Estamos ao vivo? Muito boa noite, minha gente. Boa segunda-feira, noite maravilhosa. Estamos de volta aqui com mais um podcast da Amizade. Este é o fechamento da nossa primeira temporada e vamos hoje conversar com o idealizador desse projeto para a gente falar um pouquinho aqui sobre o podcast da Amizade e também sobre a vida dele a amizade FM. Vai ser muita história bacana, muita coisa que a gente tem curiosidade de saber. Nós vamos perguntar hoje a quem pode responder. Moisés Lira, tudo bem, meu irmão? Boa noite. Opa, Adriano, boa noite. Seja bem-vindo. Obrigado, obrigado. Como diria o Manuel Barbosa, faça de conta que você está na sua rádio. <laughs> é nossa, né? É nossa. Obrigado, Adriano. Tá tudo bem, tudo em paz. Feliz demais, né? Acabamos de, de realizar aí o 11º aniversário da Amizade FM tudo em paz, o sucesso, a gente tá muito feliz. A festa foi boa? Coisa. Maravilhosa, né? Que é, Maravilhosa. Que é o que eu vou lhe perguntar, porque Exatamente. a rádio, ela completa 11 anos em janeiro, dia 9, né? Dia 9 de janeiro. Qual foi o motivo que você antecipou a festa? O motivo, Adriano, foi primeiro porque não teve esse ano, né? Em janeiro desse ano não teve. A pandemia não deixou. Por conta da pandemia. A gente tinha um evento marcado. Aí teve aquela terceira onda, ou quarta onda, nem, nem lembro mais, tanta onda, né? E aí a gente acabou cancelando. Ia ter junho Viana em janeiro, né? Já tinha ingresso vendido e tudo, enfim. E aí a gente cancelou. E aí eu combinei com o Hélio Braga, ele Braga, vamos fazer esse ano ainda. Não sei quando, mas vamos fazer esse ano ainda. Aí quando surgiu a oportunidade do Fórum Real, a gente marcou, tinha essa data, né, pro dia 10 de dezembro. É, bora fazer, bora fazer logo esse ano mesmo, já que não teve em janeiro, vamos antecipar para dezembro, a festa da rádio. Aí foi por conta disso. E aí a festa de 11 anos, né? Então, em janeiro não tem a festa. Em janeiro tem uma festa para nós, né? Pra ah. equipe, né? Vamos fazer uma coisa, uma confraternização para a equipe comemorar, né? Pro público, foi esse evento que aconteceu no último final de semana. Muito bem. Bom, nós vamos aqui conversar com o Moisés aqui até a hora que ele quiser. Como eu, como eu disse aqui, ele está em casa, né? Ele está na rádio dele. Bom, deixa eu aqui agradecer os nossos parceiros que sempre estão conosco. E aí é, a gente agradece por toda a, a temporada. A iPlay Telecom, do meu amigo Ariel Cerqueira, Parceiro incrível que teve com a gente desde o início. E se Deus quiser, vai também estar na próxima temporada. A Caminho da Paz, do Romualdo, da Jéssica, que também estiveram desde o início da temporada conosco. Muito obrigado. E se Deus quiser, vai estar também na próxima. Shopping Pães, nossa parceira de sempre. Muito obrigado pela parceria. Agradecer o Supermercado Supercenter, Rio de Sendaiara. Obrigado pela parceria durante toda a temporada. E... Se Deus quiser, na próxima também. Essa galera toda, Red Produtora, Emily Lira Construções, são parceiros incríveis que sempre estiveram conosco nesta temporada, desde o início. Porque o bacana de tudo isso, Moisés Lira, é, é ver realmente o reconhecimento as pessoas estarem sempre é, nos dando feedback, que estão gostando, que estão acompanhando, né? Pessoas que estão à procura também para patrocinar, e aí, próximo ano, na próxima temporada, a gente vai ver novas formas também de estar tá colocando é, mais gente aqui dentro. Então, eu quero aqui agradecer também o meu amigo Igor Nicodemos, da churrascaria Nossa Senhora Aparecida, que já chegou agora recentemente, mas já garantiu estar também na próxima temporada. Então, eu acredito que o podcast da amizade, esse projeto que veio para ficar. E a gente encerra hoje, essa primeira temporada, é, com o um sentimento realmente do dever cumprido. Moisés Lira, você quer começar por onde? Falando do podcast, ou falando da sua vida, ou falando da rádio? Não, aí você, você conduz, né? Você conduz, eu tô aqui à sua disposição. Eu vou começar falando da sua vida. Vou Queria lá. que você colocasse pra gente aqui como é que foi a sua infância, onde você nasceu. Né? Como é que foi a sua vida estudantil? Né? Você morava onde? É interessante porque tem muita gente que tem curiosidade. Pois, vamos lá. Eu, eu sou de Tapajé né, Adriano? Eu nasci no dia 2 de janeiro de 1986, né? Portanto, eu tenho 36 anos de idade. Vou fazer 37 anos agora, né? No dia 2 de janeiro. Nasci no Hospital Rio Biapina. Né? Inclusive, abrindo parênteses, eu fiquei muito feliz, né, quando é, recebi a informação de que o Hospital Iribiapina iria voltar às suas atividades. É, fiquei feliz pensando individualmente, porque nasci lá, né? Nasci lá e o hospital fica em frente à minha casa. Né? Quem é que não quer ter um hospital em frente à sua casa, né? A gente não sabe onde é que a gente vai precisar. E pensando coletivamente, fiquei feliz porque Itapajé tá precisando, né? De uma nova estrutura de saúde. Acho que tá pra, já está crescendo muito e já está na hora, né? Então, já fiquei feliz por isso. A coisa não saiu do papel ainda, né? Não andou, né? Não andou ainda, mas a gente espera que possa acontecer. Então, eu nasci lá, no hospital Iribiapina. Sou filho de um, de um serrano, lá da Maria Tataca, né? Lonassés Bastos Lira. Meu pai é ali da Serra, ali da, daquela região da Baixa Grande. Que você conhece muito bem. Ele né? é da Maritacaca. É. E os, os meus avós eram moradores de uma casa ali. Né? Que inclusive, Adriano, tem uma, uma observação aqui, um fato, né, que para nossa família é muito importante. Hoje a casa que meus avós eram moradores, hoje a casa pertence ao tio Eliú. Quer dizer, o filho do morador virou dono, né? Representa assim, é, é, demonstra que a nossa família conseguiu vencer, né? A família uhum. do meu pai conseguiu vencer na vida, né? E realmente venceu. Lá eles eram moradores, eles era. moravam, mas não eram donos. É, eles cuidavam lá. Não sei quem era o dono, não me recordo agora, nesse momento. Mas hoje, essa casa que meus avós eram moradores pertence ao meu tio Eliú. É um fato bacana para nossa família, né? Representa a vitória, né? Da nossa família. E a nossa família venceu mesmo, né? A família Lira, né? quem conhece sabe, né? São, são muitos irmãos. Meu pai tem 14 irmãos, né? Aí hoje tem médico, tem o doutor Paulo de Taço, que o pessoal de Iral Suba aqui conhece muito bem. Né? O pessoal gosta muito do tipo Paulo de Taço. Tem empresário, tem o próprio Tcheliu, que é metido na política, tem comerciante, tem político, tem a família, graças a Deus, é uma família que conseguiu né, vencer. E sou filho de uma certa né? A minha mãe é ali do saco do vento, a dona Socorro. Maria do Socorro, Muniz Fonseca. A minha mãe ali do saco do vento ali, que eu acho que você sabe onde é, ali depois do sonho meu, você anda ali alguns quilômetros. Sim, sim, sim. E aí você chega no saco do vento. Minha mãe é daquela região ali. Pertinho ali do São Pedro. Exatamente. E próximo também do São Miguel. Tem até uma estrada que liga ali o saco do vento ao São Miguel que é bem, bem próximo. Exatamente. E aí os meus avós, José Barreto da Fonseca e a minha avó Estevan Aragão Muniz, eles eram produtores de algodão, né? Naquela época a questão do algodão era muito pujante, né? Inclusive está voltando, né? Essa história do algodão está voltando. Tem um projeto branco aí que está. Exatamente. Naquela época era muito pujante. Meu avô ganhou muito dinheiro com, com plantação de algodão. Então essa é a minha origem, né? Minha origem simples, né? Os meus pais são pessoas simples. Aí, quando eu nasci, não nasci em besta de ouro, né? Quando eu nasci meu pai era caminhoneiro ainda depois que ele saiu do caminhão, colocou um comérciozinho para ele, foi que as coisas começaram a melhorar, né? Mas eu sou sou de origem simples. Quem me conhece sabe que eu sou simples, é por isso. Porque eu sou filho do, do seu Manassés e da Dona Scor, um, um um serrano e uma sertaneja, né? Pessoas que são muito simples meus pais, cara. Até hoje meu pai é um cara que eu posso dizer que que venceu na vida, né? Trabalhou muito, conquistou muita coisa. Mas meu pai é do mesmo jeitinho que ele era quando ele era caminhoneiro. Mesmo jeito, simples, não tem besteira. Minha mãe do mesmo jeito. E aí essa é a minha origem. Bom, e, e os estudos? Você iniciou em Itapajé mesmo? Eu estudei minha vida toda em Itapajé, ensino fundamental. Estudei no Patronato de São José. Né? E aí, em seguida, eu fui fazer o ensino médio em Fortaleza. Na minha época era uma prática, né? Dos pais né? terminou o ensino fundamental, os pais mandavam os filhos para Fortaleza para fazer o ensino médio, né? Comigo não foi diferente, né? Os pais, mesmo os pais mais humildes ou, ou os pais que tinham mais condição, todos faziam isso, faziam esforço para mandar os filhos e para Fortaleza. Então eu fui fazer o meu ensino médio em Fortaleza, né? estudei em Fortaleza, o meu ensino médio no colégio Del Clásio Ferro, fiz faculdade. De fisioterapia, não consegui completar, não me identifiquei. Aí você vai me perguntar por que fisioterapia? É, também eu não, eu não vou te saber responder. Também, também <laughs> tem até a pergunta porque que você fez, <laughs> deu início a várias faculdades, né? Eu fiz fisioterapia muito tempo. Depois eu tentei um ano de, em psicologia. Fiz um semestre de rádio e propaganda. E aí vim embora para Itapajé. Hum. E aqui eu lembro que você que você fez outra, acho que era eu fiz engenharia? engenharia Civil. Depois que eu já estava já aqui na rádio, já isso aí já foi agora, recente, né? Mas por que que não deu seguimento em nenhuma delas? A, a de Engenharia Civil, Adriano, foi porque a, a faculdade que eu fazia, ela fechou né, em Fortaleza. Era a Unifax. Eu já estava com dois anos, estava gostando do curso, enfim. E aí a Unifax aqui, o núcleo de, de Fortaleza, ele fechou. E aí eu fui transferido para a Uninassal, fui fazer um curso totalmente à distância e não consegui. Não tem como fazer engenharia aí, civil à distância. Mas você trancou ou fechou? Ou... Eu tranquei e está lá. Ah, pode tá voltar lá. a qualquer é, momento. Estou com dois anos de engenharia feita. Aí começou a pandemia, aí pronto, eu tranquei não, e não, não voltei ainda, né? Pretendo voltar. Mas. Mas é isso, eu tenho eu tenho ensino superior incompleto, né? Essa é são, vários, são vários ensinos incompletos, né? É, são vários, né? Tem <laughs> pessoal até brinca comigo, né? Pessoal, meus amigos mais próximos, eles, eles brincam comigo por conta disso, né? Porque eu fiz muitos cursos, né? Fiz fisioterapia, fiz psicologia, fiz rádio propaganda e fiz engenharia civil, né? E acabei vindo cuidar de uma rádio. <laughs> é isso. Mas como é que foi a vinda para o interior, porque, como você disse aí no início, o desejo dos pais é que eles, os filhos vão lá para a capital, estudem, se qualifiquem e lá busquem uma qualidade de vida melhor. Por que foi que você veio para o interior? Cara, meu meu pai na época ele estava precisando de uma força no comércio e como eu não estava me identificando muito com o curso que eu estava fazendo, isso eu acho que foi em 2000, 2009 por aí. Aí eu vim para cuidar do comércio dele. Eu vim basicamente para isso, para cuidar do comércio do meu pai. Aí me lira Construções. Aí me lira Construções, em Itapajé. Vim ser comerciante, né? Aí do comércio do meu pai, passei um ano ajudando ele, surgiu a oportunidade da gente abrir uma construtora aqui. Né? Vim abrir essa construtora e cuidar dela. E em seguida a gente, a gente implantou a Rádio Amizade. Eu estou aqui até hoje. Como é que foi a, a implantação da rádio? Ela aconteceu, ela foi para o ar em 2012, mas o projeto dela é bem antes, né? Cara, a história da Rádio Amizade ela é longa, né? É, para você ter uma ideia, a concessão ela é de 2002. Né? 2002. E a rádio só entrou no ar em 2012, né? For, foram 10 anos o processo para poder essa rádio ela ser implantada, ela poder funcionar. Foram 10 anos. Né? Você imagina o empresário investir. Uma coisa e esperar 10 anos para ter um retorno? Foi o que a gente passou. Mas em 2002 o Manassés já tinha a concessão dela? Não, assim. É, em 2002 foi feita a concessão. A autoriza O que é a concessão? É o governo federal autorizando a ser implantada uma rádio em Iraúçuva, né? É específico o lugar. Né? Aí, assim que é feita a concessão, acontece um leilão. O governo abre um leilão, uma empresa participou desse leilão, arrematou aqui Iralçuba e, em seguida, vendeu no mesmo ano para o ex-prefeito lá de Itapajé, Batista Braga. E aí, em seguida, Batista Braga, no ano seguinte, 2003, vendeu para o meu pai. Então, essa rádio, ela inicialmente, ela pertenceu ao Batista Braga. Exatamente. Ela foi do Batista. Só o papel, né? Só Quando o papel, a gente fala ela... rádio, o pessoal pensa na estrutura, né? É, só, só a, a concessão, só isso. a concessão. E aí demorou esse tempo todo para ser implantado. Porque, assim, depois da concessão, o governo emite a concessão, precisa ter autorização do Congresso. O Congresso ele precisa assinar embaixo, né? E aí é feito um decreto legislativo. Esse decreto só foi ser emitido em 2007. Foram cinco anos para que esse decreto fosse... Emitido pelo Congresso. Depois do decreto legislativo, Adriano, é até um assunto chato, né? É uma coisa mais técnica, mas as pessoas é. poderem entender a dificuldade que é, né? Tem gente que acha que é fácil ter uma emissora de rádio dessa. Né? Que é só comprar. É. Tem gente que, é, se você tiver dinheiro, conseguir comprar pronta, tudo bem, é bem mais caro, né? mas para quem não tem dinheiro é melhor você ir do zero, né? Você ir passo a passo, né? Que isso é mais barato, né? Que é mais demora também. Só Que é mais demorado, né? é isso. E aí o decreto, depois do decreto legislativo, você dá entrada no Ministério das Comunicações em um projeto chamado Projeto de Locais. Esse projeto ele tem lá o endereço da rádio, onde a rádio vai ser implantada, dentro do território do bem, vai ser no Juá, vai ser no Messi, vai ser na sede. Na sede em qual rua? Você coloca lá a rua. Você coloca o tipo de transmissor que você vai utilizar. Você coloca o tipo de antena, altura da torre. Tudo isso nesse projeto. Manda para o ministério e aguarda o ministério aprovar ou não. Esse processo, ele, o, o ministério só foi autorizar esse projeto em 2012, que foi quando a rádio entrou no ar. Então. Está entendendo aí? São e, e... 10 anos foram 10 anos da concessão até aprovar o projeto de locais. É. Então o Manassas comprou, comprou do zero, né? Pegou, pegou Praticamente. Do... Levando em consideração que ele é um muito ocupado, quem foi que cuidou de tudo isso para ele? Porque tem todo um processo burocrático, né? Rápis, a gente contratou uma empresa para fazer o projeto de locais, porque a outra parte era aguardar, não tinha o que fazer. Depois que você está com o documento, aqui a concessão já está emitida, a gente não tinha outra coisa para fazer esperar o decreto legislativo sair entendeu não tem não tem uma coisa a se fazer o que poderia ser feito era falar com um político para um político tentar falar com alguém do ministério para autorizar para poder ver com alguém lá na câmara isso a gente fez na época né mas não, o, o, o passo seguinte depois da concessão e do decreto foi que a gente contratou uma empresa especializada para fazer o projeto de locais né é isso. E aí, 2012, como é que foi? É, é, ergueram a estrutura? Como é que foi o, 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 depois do governo lá autorizar, do Ministério das Comunicações autorizar? Depois que o projeto de locais foi aprovado, a gente começou a... O prédio já existia, né? o prédio já tinha sido feito. A gente começou a comprar os equipamentos que tinham sido aprovados no projeto. que você não pode comprar antes... Porque pode ter algum equipamento ali que o Ministério não autoriza. Não, não bote esse transmissor aqui, não, bote outro. Isso acontece, entendeu? Então, aprovou o projeto, você pega ali o que tem no projeto e começa a comprar os equipamentos. Então, isso a gente começou a fazer antes do projeto ser aprovado. Em 2011, a gente já começou nesse processo de comprar os equipamentos, de organizar o prédio, montar a torre, né? Que a gente já tinha uma sinalização de que em 2012 ia ser aprovado esse projeto. Então, quando o projeto foi aprovado, a gente já entrou no ar, no dia 9 de janeiro. Então foi, foi, foi tudo muito, muito demorado, né? Muito, cara, muito, muito. O pessoal não, não tem nem ideia. Para você ter uma ideia, para você ter uma ideia, a gente, nesse processo de 10 anos aguardando essa rádio, a gente tentou vender duas vezes porque chegou um ponto que a gente não aguentava mais esperar. Né? É, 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 temba... chegou, tem... chegou, chegou um ponto que a gente meu pai teve uma época que a gente passou uma dificuldade financeira é para vender a rádio porque não, não aguentava mais esperar, né? Você disse tentou vender, tentou, mas chegaram a vender? Chegamos a vender, chegamos a vender, chegamos a uma vez a gente chegou a vender e aí o cara não pagou, né? Deu uns cheques lá. Se você quiser contar a história, quero, sem problema. Lógico, foi antes, foi antes de, de da rádio entrar no ar isso. Sim, em 2009, a primeira vez, né? a primeira tentativa de vender essa rádio foi em 2009. Se eu errar algum ano, é porque faz tempo, né? Eu não lembro. Uhum. Mas em 2009 a gente tentou vender essa rádio para um empresário lá de Tapajé, que eu não vou citar aqui o nome por questão de ética, mas ele pagou a gente com os cheques. Né? os cheques ele os cheques voltaram né? e aí voltou o primeiro voltou o segundo voltou o terceiro e aí meu pai tentando falar com ele no telefone e tal e ele sem atender e até teve até um episódio um pouco tenso né e é engraçado hoje né? meu pai deu um de Cid Gomes né? meu pai trouxe <laughs> meu pai trouxe uma reta escavadeira para cá para o prédio da rádio Derrubou um muro ali atrás e derrubou esse portão aqui da frente com, re... com essa rede escavadeira. que o cara não atendia, né? cheques voltando, o cara não atendia. E aí ele fez isso. Foi certo que meu pai fez? Não. Não foi certo que ele fez. Mas, Mas eu... dez minutos depois, o cabo apareceu, né? O cabra ligou. No instante apareceu, né? O ele... pessoal diz que, às vezes, tem que dar uma de doido, né? Ele. ele... Pô, meu ele... pai fez isso. Ele fez a re... reintegração de posse, foi... aí foi mais ou menos isso, quase isso. E aí o cara ligou pro meu pai falou um bocado de coisa no telefone, né? Falou besteira. Você que passou um tempinho depois, eu acho que ele entendeu que ele estava errado, né? E aí eles se encontraram e ele ele resolveu devolver a documentação da rádio, meu pai devolveu os cheques dele e a rádio voltou para as nossas mãos. Essa foi a primeira tentativa. Né? E teve outra tentativa? A outra não não chegou a se concretizar, né? A segunda tentativa, que tem até a história. O pessoal diz que a, que a Rádio Amizade é do Nonatim, né? Sim. É por conta disso. Porque na segunda tentativa, meu pai ofereceu a rádio para o Nonato. Né? O pessoal, meu pai, cara, meu pai estava precisando vender essa rádio, Tava precisando fazer dinheiro. Aí meu pai procurou o Nonato, pensou, né? Ele ofereceu para algumas pessoas, ninguém quis. Ele procurou o Nonato e ofereceu para ele. Aí meu pai pediu um valor, o Nonato disse que não. Não tinha como, né? não tinha, não tinha esse dinheiro para comprar. Né? E aí passou um tempinho depois, meu pai chamou o Nonato novamente e perguntou se ele não queria ser sócio, né? não queria comprar 50%. Mas o Nonato, Manassé, eu vou pensar, vou ver se eu, se eu consigo levantar o dinheiro e tal. E aí um tempinho depois, o Nonato, eles marcaram um dia para conversar, o Nonato sentou com meu pai e, Manassé, eu fecho o negócio. Nonato muito inteligente, né? O Nonato é uma pessoa que eu, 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 tô, eu não conheço ninguém igual o Nonatinho, em termos de inteligência, esperto, inteligente. É um cara que veio lá na frente, né? Eu tenho muita admiração pro Nonato por conta disso, porque ele é um cara muito inteligente. Então ele olhou pro meu pai, Manassé, eu compro essa rádio. Mas se você me vendesse 51%. Aí o meu pai pensou, meu pai também não é muito besta, né? meu pai pensou pediu um tempo para pensar aí meu pai conversou comigo eu lembro como se fosse hoje meu pai chegou para mim meu filho se a gente vender 51% nós não vamos ser dono de nada porque ele vai ser o sócio majoritário quem vai mandar é ele né então é melhor não né não vamos desistir desse negócio meu pai chegou para uma nota é e disse que não tinha como que não tinha interesse de vender 51% E aí ficou por isso mesmo e na época Algumas pessoas ficaram sabendo dessa negociação. Pessoas que, em seguida, um tempinho depois, viraram oposição do Nonato. Né? Uhum. Eles viraram opositores do Nonato. E aí, na, na eleição de 2012, soltaram um folheto. Aí, nesse folheto lá, tinham falando várias besteiras e tal. E uma das coisas que tinham lá era dizendo que nós éramos laranja do Nonato, que a rádio era do Nonato, que o Nonato tinha comprado e tal na época eu até fiquei chateado com isso eu era muito verdinho né eu era inexperiente né aí fiquei chateado com aquilo depois foi que com o passar dos anos que eu fui, eu fui entendendo que isso aí faz parte do jogo né o jogo da política ele é muito pesado né e aí com o passar dos anos que eu fui me acostumando com essa história de que sempre nas eleições e política vai ter essa guerra de narrativa né Sim. Na época eu fiquei chateado e tal. Mas, então por foi... conta desse folheto, que eu julgo, né? muita gente recebeu esse papel por debaixo das portas de madrugada. né? Politicagem, né? Por conta desse folheto, eu acho que tem muitas pessoas que ainda até hoje acreditam que o Nonatinho é o dono da rádio. Né? Eu já fui perguntado diversas vezes. Se fosse, se o Nonatinho fosse nosso sócio, era um prazer para mim. Era um prazer. Prazer, porque o Nonato é um homem muito inteligente. E eu, eu quero pertinho de pessoas inteligentes. Né? Mas, mas não é verdade, né? O Nonato não é dono da Rádio Amizade. Na verdade, a Rádio Amizade é uma concessão pública, né? Tudo que é público é do povo, é das pessoas. Mas que tem investimento da gente, da minha família. Né? O prédio é da minha família, os equipamentos são da minha família. Né? Os proprietários da Rádio Amizade Fêmea, é eu. Meu pai, meu irmão e minha mãe. E minha filha, né? Minha filha Sofia. Que é? Esses são os proprietários da Rádio Mesaria FM. Não tem segredo. Se o Nonato fosse meu sócio, eu tinha prazer em dizer. Não tinha nenhum problema. O Nonato é um ser humano, ele é pessoa física também. Não tem nenhum problema com relação a isso. Mas é bom esse esclarecimento porque eu mesmo já fui perguntado muitas vezes por isso, né? Eu já até lhe perguntei isso, né? Já, eu sei que você está oportunizando para as pessoas é, saberem da história, né? mas eu já lhe contei isso, não tem segredo, cara. É uma coisa tão simples, né? E hoje em dia, Adriano, não mexe mais comigo essa história, sabe? Pode dizer que é do nonato, pode dizer que é de quem quer que seja. No, no começo da rádio foi que me incomodou, porque falar que eu sou laranja, pô. Eu não preciso ser laranja de ninguém, pô. Meu pai não precisa ser laranja de ninguém. Eu não falo isso com arrogância. Eu não falo isso me achando. Quem trabalha muito, cara. Eu trabalho muito. Meu pai, a, a vida toda, trabalhando igual um doido. Meu pai vai ser laranja de ninguém para quê, homem de Deus? Isso não existe. Né? Mas na época você era mais jovem, né? Na Tava época, começando. Na época isso me, me chateava muito, essa história. Hoje em dia, é uma coisa que não não me incomoda mais. Pode dizer que a rádio é do Nonato sem problema. E isso aconteceu antes da rádio também entrar no ar. Isso foi mais ou menos em 2010, 2011. Aí quando não deu certo o negócio, meu pai chegou para mim e meu filho é o seguinte, a gente já tentou vender a rádio duas vezes, não deu certo até para essa rádio ser nossa. Vá lá para dentro, resolva as coisas, você é novo, você aprende. Que eu não sabia nada de rádio, né? Saber nem pra onde é que ia. E aí eu conheci uma pessoa muito bacana que nos ajudou demais, que foi o Paulo Luiz. Saudoso Paulo Luiz. O Paulo Luiz, ele nos ajudou. Paulo... Sim, o Paulo, Lu... o Paulo Luiz, ele ajudou a gente demais. Foi ele que. E, poxa, como é que eu ia criar uma programação logo no começo da rádio, cara, se eu não sabia nada de rádio? Quem criou a primeira programação da Rádio Amizade FM foi o Paulo. Paulo foi que fez um projetozinho no papel. acho que eu tenho até guardado ali, tudo bonitinho com os horários, com o nome de programas, né? Botou lá o que é que eu tinha que comprar de vinheta de plástica, né? Vinheta, esses é, é, essas essas esses jingles. Ele fez um projetozinho bem completo para mim. E aí, do jeito que o Paulo botou lá no papel, a gente botou em prática. O Paulo veio para cá para dentro, me ajudou demais convidou o Fábio, foi o Paulo que convidou o Fábio para vir, foi o Paulo que convidou a Fernanda Fernandes. Manel né? Barbosa veio porque a prefeitura arrendou um horário logo no primeiro ano da Rádio Amizade, a prefeitura arrendou um horário e colocou o Manel Barbosa para apresentar. Depois eu convidei o Tabosa e o Paulo convidou o Hélio Braga. E depois o Mr. Cláudio também, foi o Paulo também. Então, quem montou a primeira programação da miséria FM foi o Paulo Luiz ele foi quem nos ajudou porque eu não, não entendia de nada cara eu fui só observando ele entendeu só prestando atenção nas coisas que ele dizia e tentando captar e aprender pois é é verdade que você foi operador da rádio de madrugada logo no início rapaz aí foi, foi um programa que a gente foi o Paulo que criou esse programa que é o Sertão da nossa gente que você também já apresentou sim é, o Manuel Barbosa para poder incentivar o Manuel né, a ir para esse horário, que é um horário que não é todo radialista que quer, né? Horário de 5 horas da manhã. Para incentivar o, o Manuel a, a ir para o horário, eu disse a ele: Bora, Manuel, que eu vou operar para ti. Eu venho todo dia, 4 horas da manhã, eu acordo e venho para poder operar para você. E aí foi a forma que eu, que eu tive de convencê-lo, né? E ele foi para o horário, a gente passou um tempo eu operando para ele. E depois o filho dele veio e assumiu a, a máquina, né? Foi a forma que eu tive de incentivá-lo. Né? E deu certo, né? Ele passou muitos anos nesse horário. Na época você era muito empolgado com, com rádio? Eu sou até hoje, cara. Eu sou até hoje. Porque é assim, Adriano, eu queria aprender. Eu queria aprender tudo. Eu não queria aprender só a administrar. Eu queria aprender a falar no rádio, eu queria aprender a operar. Eu queria entender o que é o transmissor, o que é a antena, o que é a torre. Eu queria entender o que é o processador de áudio. Eu queria aprender, cara. E você só aprende na prática. Eu fui para cima e aprendi. Fui operar como é, que, como é que mexe aqui, meu amigo. Me ensinaram, eu ia lá, operava. Operava pro Tabosa. Operava pro jopinheiro. Mas fazia para aprender. Porque eu queria entender de tudo da rádio. Eu não queria entender só da parte administrativa. E assim eu fiz. E assim. Depois de um tempo, né, que você. que eu aprendi tudo, aí logicamente eu não fiz mais isso, né? Mas se for preciso operar agora, eu opero, sem problema nenhum. O conhecimento, o bom do conhecimento é que ele fica, né? Exatamente. Ele não vai embora. E o, a importância de você aprender todos os detalhes, quando tem uma pessoa que você vai conversar, um funcionário, ele não vai te enganar, cara, porque você sabe o que é que você está falando, entendeu? O funcionário vai dizer, não, não deu certo por isso. Por que que não deu? Às vezes você sabe como é que funciona. Então, se você conhece a coisa de verdade a fundo, você tem conhecimento de causa para administrar. De uma forma que o funcionário ali, às vezes acontece, um funcionário que é maldoso, um funcionário que ele, ele usa a sua falta de conhecimento, usa contra você. Como eu entendo de tudo, eu entendo tudo dessa rádio. Tudo dessa rádio eu entendo. Então, uma pessoa for falar uma coisa para mim, eu sei se ela está mentindo ou não. E aí eu, eu, eu achei importante aprender tudo. E eu sei tudo dessa rádio. De operar a questão de documentação para Ministério, eu sei tudo. Eu acho importante saber dessas coisas. Senão não adianta eu ter uma rádio, entendeu? E tudo que você for fazer. Se você for Sim. entrar em qualquer coisa, você tem que saber. Então não entre. Né? Senão você vai. Você não vai conseguir botar a coisa para frente, não. Deixa eu mandar um abraço aqui para quem está acompanhando a gente. Mandar um abraço aqui para Hélio Braga. Hélio Braga é do, do primeiro time da rádio, né? Sim. Sim. Hélio Braga é um dos primeiros. Quem está acompanhando aqui também é a Kátia Janaína. A Kátia já, já, é, já veio depois. Tá Zé Filho também acompanhando. A parra turma toda aqui. Pelo, pelo menos a minha turma está acompanhando, né? <laughs> pelo menos isso, né? É. Adriana Barreto lá em Tejo que Obrigado, minha querida. É Andresa Fernandes também acompanhando aqui o nosso bate-papo. Camilo Neto. que é ah, doutor Camila. Doutor Camilo. Camilo, eu, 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 eu mandei ele para, eu mandei ele para Forquilha, que eu tô, nós estamos construindo lá uma obra. E aí eu cheguei na, na, na prefeitura. O pessoal tinha me chamado para resolver um problema de um documento, né? Eu cheguei na prefeitura, o, o cabra lá, não, doutor Camila passou aqui. Aí o doutor o quê, homem? Doutor Camilo, já passou aqui. Aí eu, tá certo. Eu, o Camilo disse que era engenheiro da empresa, Camila É. É. é, que é, o Camilo, é meu, Camilo é meu braço direito, pô. Se não fosse o Camila. E olha, e olha como é que ele te trata. Aí é homem. Tamo junto, seu Moisés. É, tá seu Moisés. Valeu, doutor Camilo. <laughs> Romina Braga, obrigado, minha querida. Kátia Mota também acompanhando aqui. O Marcos Barbosa. Meu amigo Robin, do gabinete da prefeitura. Kailane Mesquita. Meu amigo Rodolfo da acompanhando também. Fábio Camelo. Fábio Camelo também é do primeiro time, né? Da rádio. Primeiro dia. Tem uma história engraçada com o Fábio também. O Fábio deve ter dado muita dor de cabeça, é que, né? Não, mas tem uma história do primeiro dia da rádio. Conta. Uh, o Fábio... Sabe que o Fábio começou também na Amizade. Né? Ele não era locutor profissional, né? E aí, quando o Fábio... O programa dele era 6 horas da manhã. Era o Delícias do Sertão, né? E aí eu acordei no primeiro dia da rádio. Dia 9 de janeiro de 2012. Eu acordei cedo... Eu vou acompanhar o primeiro programa da rádio lá, pessoalmente. Aí saí no meu carro, quando deu mais ou menos seis horas em ponto, eu estava no meio do caminho. O Fábio começou. Eu parei esse carro, Adriano. deu uma vontade de voltar para casa, mano. Porque o Fábio começou todo. Eu conto, eu conto isso pro Fábio, ele, ele sabe que é brincadeira, né? Ele acha, muito gra... acha muita graça disso. Mas ele sabe o tanto que ele evoluiu no rádio. No primeiro dia, ele tava tão nervoso que não conseguia não saía nada entendeu e aí eu parei esse carro me deu uma vontade de voltar para casa isso aqui não dá para mim não no primeiro logo no primeiro programa mas aí eu vim né com o passar do tempo o Fábio se transformou nesse locutor que é um dos melhores do estado viu É, o Fábio é bom muito bom o Fábio é bom ele diz o seguinte eu tenho a voz, ele dizia assim para mim né o Fábio é muito brincalhão né sim ele diz olha Tu é inteligente, mas tu não tem a voz bonita que nem eu. Ele tira onda, ele tira onda. Aí, tira aí onda. eu disse: o que que serve? Fábio? Acaba de ter a voz bonita e não tem inteligência. <laughs> mas o é. Fábio, tanto tem a voz bonita como é um cara muito inteligente, muito difícil também de, de lidar. Por ser muito inteligente, por ter, ter muitas ideias, né? É, e é um cara que, que é um grande amigo que eu tenho. E eu tive muitos problemas com o Fábio. Muitos, muitos, muitos. Ele sabe, mas é um, é um cara que. que a, a gente aprendeu a conviver. Que o pessoal tem um negócio que diz, né? Que um prego não entra no outro, né? É. Aí o você, Fábio. Os são muito zangados, né? Ele é, meio, ele é meio zangado, eu também. É. Agora sim, o Fábio saiu porque quis, né? O Fábio, ele, ele pediu pra dar novos voos, né? E aí. Qualquer hora ele, de, ele pousa ele por aqui volta. de novo. já, já. Né? É, Qualquer já. hora ele pousa por aqui de novo e vai ser um prazer, né? Porque é um, cara, é um cara que não é, não era meu funcionário, era um amigo meu, né? É um amigo meu, né? A gente se fala quase todo dia, pô. Ele é quem grava os esportes aí quando eu preciso, ele é quem grava minha, minhas vinhetas aqui, você sabe, né? Ele é quem grava tudo pra gente aí. Eu, eu falo com o Fábio quase todo dia. Fábio, obrigado, meu irmão, pela audiência. Ele tá lá em Limoeiro do Norte, acompanhando aqui o nosso bate-papo. Fábio é um, é, um, é um grande amigo, um cara e um grande profissional também. O Edson está assistindo na capital cearense. Valeu, Edson. Maria Júlia diz o seguinte: está faltando uma voz feminina para completar o time da Amizade FM. Concordo com ela. Sim, concordo. Concordo, mas não está fácil encontrar, não, viu meu amigo? Que mercado é esse? Mercado Moisés? de rádio, de, de comunicação, na verdade, né? É, não está fácil encontrar gente para trabalhar, não. Nós tivemos por muito tempo aqui a Cátia Janaína e Isso. também a Fernanda, né? A Fernanda foi do primeiro time, né? No primeiro ano a Fernanda tinha um programa chamado Secretária da Cidade. Aí ela saiu para ser candidata a vereadora, né? E aí não voltou mais. Mas muito boa. A Fernanda nasceu para fazer comunicação. Mas ela quis né, ir para outro rumo, né? E aí não voltou mais. Depois a gente teve a Kátia. A Kátia também passou um bom tempo com a gente e saiu para ser assessora do prefeito de Cruz, em Itapajé. Foi, Também eu saiu também, porque quis. Também decidiu dar novos voos. E eu, eu, eu apoio, sabe? Meus funcionários que querem testar coisas novas, eu incentivo, na verdade, né? Vá, tenha uma nova experiência, aprenda. No dia que você quiser voltar, as portas estão abertas. Eu falei esses dias para a Kátia: Isso, Kátia, na hora que você quiser, nós estamos aqui, as suas, as suas ordens. Por quê? Porque é uma funcionária boa, porque a mina é uma menina, gente boa, dedicada, né? E aí a gente está sem uma voz feminina porque realmente não faz até mesmo. Tá ouvindo, né, Kátia? As portas estão abertas. <laughs> é. Travou aí, deu uma travadinha ou não? Tá normal? É só aqui no meu, né? Bom, deixa aqui agradecer a parceria da Shopping Pães. Eu vou até pedir para colocar aí na tela o contato, o Instagram, o WhatsApp para você entrar em contato lá com a Shopping Pães Irauçuba, nossa parceira de todos os episódios aqui do podcast da Amizade. Deixo aqui o agradecer também a parceria da Caminho da Paz, comando do Romualdo e da Jéssica. Obrigado pela parceria ao longo desses meses todos aqui no podcast da Amizade. A Caminho da Paz é uma parceira que é sempre está apoiando os projetos da Rádio Amizade FM. Fica aqui a nossa gratidão. Bom, deixa eu abraçar aqui a Penha Brandão, Tá ouvindo o programa, acompanhando pelo Facebook. Obrigado. Penha, quem também está aqui acompanhando? A ah, penta está lá em Itaperuaba Sobral. tá em Itaperuaba Sobral acompanhando aqui o podcast da Amizade e o Benedito Eldomar também com a gente. Bom, Moisés, nesses 11 anos que vai fazer a Amizade FM, é, qual a avaliação que você faz do trabalho de, de, que a Amizade FM desenvolve aqui na nossa região? Cara, eu faço uma avaliação muito positiva, né? Quando é, é, eu assumi mesmo as redes da amizade, né? quando eu passei por aqui, esse processo de aprendizado com o Paulo e tal, foi um foi um ano todo, 2012 todo aprendendo. O Paulo era o diretor, o primeiro diretor da Isso, rádio. Ele, ele, o era, diretor. ele era o diretor, ele inclu, inclusive ele chegou a arrendar a rádio, né? Por três meses, né? No final de 2012 eu cheguei a arrendar a rádio para ele. Entreguei a rádio mesmo, para ele, ele me pagava um valor por mês, e ele é quem comandava a Rádio Amizade. e aí depois, Mas você arrendou porque. Porque eu tava focado na, na construtora. Ah. E aí eu tava sem tempo, mas eu tava por aqui sempre, aprendendo, sempre observando. No primeiro ano da Rádio Amizade Fêmea eu não tinha muito o que fazer, era só aprender, né? Então quem comandava mesmo era o Paulo, né? Ele é quem conduzia, ele é quem. Ele é quem criou o pacote de, de propagandas para vender, ele é quem. Cuidava do financeiro, ele é quem fazia tudo, né? Porque eu não entendia muito. E aí, esse primeiro ano foi mais de aprendizado mesmo. Aí, no final de 2012, durante três meses, eu cheguei a arrendar para ele. E aí, três meses depois, ele chegou para mim e disse que não estava dando, né? Aí, me devolveu a rádio. A partir desse momento, comecinho de 2013, eu assumi as rédeas da, da Rádio Amizade. Para responder a sua pergunta, naquele momento, Adriano, eu. Eu estipulei para a Rádio Amizade FM é, diretrizes. Uhum. Naquele momento, eu, como eu peguei minha equipe. Olha, o que é que eu quero aqui? O que é, o que, é que eu quero que a Rádio Amizade FM seja para ir ao sub-região? Eu quero que a Rádio Amizade FM seja uma empresa de entretenimento, que promova entretenimento. Eu quero que a Rádio Amizade FM seja uma empresa que promova o social. E eu quero que a Rádio Amizade FM seja voz para as pessoas. Então eu estipulei essas três diretrizes. E para te responder a pergunta da, da minha avaliação, a Rádio Amizade FM vem cumprindo essas diretrizes de forma plena, 100%. A Rádio Amizade FM é a emissora de comunicação que mais promove entretenimento na região. Já fazem 11 anos. Que a gente faz, promove eventos de todas as espécies, não só na sul A gente promove evento no Aracatiaçu. A gente já promoveu evento em Tapajé, Caracará, Missi, Juá, Sede. Todos os anos a gente tem um calendário de eventos. Toda empresa de comunicação que se preze, ela tem que promover entretenimento. Isso eu acho que é missão de uma emissora de rádio. Promover entretenimento. E a gente vem fazendo isso muito bem, diga-se de passagem. Em parceria com o Hélio Braga, parceria com o Chiquinho do Povo. Assim que eu cheguei na, na, na Suba e quando a Rádio Amizade FM foi para o ar, é, a primeira coisa que eu fiz foi conversar com eles e dizer para eles que eu queria entrar nos eventos, mas eu não queria passar por cima de ninguém. Eu queria se juntar, eu queria juntar os bons. E o Hélio Braga já trabalhava aqui como radialista. E aí a gente foi criando um, um vínculo, né? criando uma amizade, inclusive Hélio Braga é um irmão para mim. E aí a gente começou, através do Hélio e do Chiquinho, a cumprir essa primeira diretriz de promover entretenimento. E também começamos a fazer vários projetos sociais. Fizemos aqui em Iraçuba o jogo da solidariedade, não sei se você lembra a gente trouxe para jogar bola aqui no Enocão vários jogadores importantes a gente trouxe para jogar aqui o Bechara a gente trouxe para jogar aqui o Thiago que jogava no esporte o Ender do Flamengo o Mota do Ceará, ídolo do Ceará veio jogar aqui no Enocão nesse dia a gente criou um jogo onde o ingresso era um quilo de alimento a gente conseguiu arrecadar quase meia tonelada de alimentos esse dia né? fizemos a festa da, da a festa cristã fre, festa da amizade cristã onde a gente arrecadou também mais de 500 quilos de alimentos a gente trouxe na época o cantor Filipão né que fez aqui um, um, um show né muito bonito inclusive a gente conseguiu juntar várias igrejas evangélicas desse evento dois pastores se abraçaram lá foi um momento muito bonito né e Conseguimos arrecadar, como eu falei, quase quase 600 quilos de alimentos. Criamos o projeto Amizade de Verdade, né, que você quem conduz, onde todos os meses a gente doa 10 cestas básicas aqui para Iralsuba. E essa doação é feita através de indicação dos ouvintes. Né? O ouvinte ele tem a oportunidade de praticar a solidariedade. Porque quando você liga para uma rádio, e diz: "Ó, oh, meu vizinho está precisando de uma cesta. O meu amigo, o meu irmão, meu primo, meu parente está precisando de uma cesta. Só em você se dar o trabalho de ligar para uma rádio e indicar, você já está praticando a solidariedade. Então, a ideia do projeto é essa. Então, todos os meses a gente faz essa doação. A gente deu uma paralisada agora por causa da política, né? Para as pessoas não confundirem. Né? Mas agora em janeiro a gente vai retornar de novo, se Deus quiser." E a, voz é, e a rádio é a voz das pessoas. Todo santo dia tem gente ligando para a rádio e usando a rádio para cobrar uma, uma, uma rua que está com um esgoto a céu aberto, um lixo, está faltando água. A Rádio Amizade FM faz esse trabalho muito bem. Né? Então, assim a avaliação que eu faço é muito positiva. Muito positiva. Porque a gente vem cumprindo essas diretrizes, a gente vem cumprindo essas missões de uma forma com excelência, né? E aí eu tenho muito orgulho disso, entendeu? Tenho muito orgulho da minha equipe, tenho muito orgulho do trabalho que a gente faz. É um trabalho que realmente vem prestando um serviço muito importante aqui para Irauçuba. E eu tenho orgulho disso. Deixa eu te perguntar uma coisa: Há algum momento você pensou em desistir? Porque não é fácil tocar uma emissora de rádio no interior, né? Nunca, cara. Depois que, que o Paulo me entregou essa rádio e daqui de lá para cá, eu só venho tendo... Cara, eu vivo da rádio, amizade. Eu vivo disso aqui, entendeu? Isso aqui é a minha base. Eu, minha, eu, eu tenho outros negócios, eu, eu sou construtor, né? eu faço evento. É evento eu, eu até digo que evento é uma coisa que é linkada à rádio, né? como, eu, como eu falei. Uma empresa de comunicação ela tem que promover entretenimento é uma missão é uma coisa que é vinculada né mas eu faço evento eu construo eu sou construtor eu tenho uma cerâmica em Itapajé. mas a minha base onde eu comecei a ser alguém na na vida comecei a trabalhar e ganhar um dinheirinho foi aqui na rádio então como é que eu ia desistir Aí meu pai chegou para mim meu filho vá lá para dentro e se vira. lá para cima lá vai ser seu ganha-pão e aí eu vim cara e aí fui encontrando formas de ganhar dinheiro aqui vendendo propaganda a gente tem quase 100 clientes aqui a gente trabalha a gente tem cliente tanto na empresa, empresas privadas como empresas públicas governo federal é nosso cliente governo estadual é nosso cliente governo municipal é nosso cliente e várias outras empresas do comércio local são nossos clientes e aí a minha base é isso aqui eu ganho dinheiro eu pago minhas contas é a rádio amizade é que vem sendo na minha base durante todos esses 11 anos essas outras coisas que eu faço são coisas extras mas eu vivo daqui da rádio amizade então não tinha como desistir entendeu desistir como diz aí se isso aqui é que é o meu ganha-pão né não tem como como é que foi também Moisés essa transição porque você começou muito novo a ter responsabilidade né e, muito embora você fale que, que a sua família era uma família simples, mas já tinha um certo poder aquisitivo que lhe dava ali uma condição de você estudar em escola particular, estudar em Fortaleza, aquela coisa toda, e dava uma vida confortável, né? E, e... Mas o que eu quero saber é o seguinte: é... a responsabilidade em si, né? A juventude ela em nenhum momento atrapalhou, porque o jovem ele tem ali muitas situações que o coloca ali numa condição de conflito como é que você encarou isso deixa eu te contar uma história aqui assim que eu fui morar em Fortaleza é, todos os meus amigos foram morar, morar lá também é, os meus amigos de tapajós os meus amigos de infância né é, meus amigos de infância quem, quem eram é, Lucas Lucas Lira filho do Tibatista Batista Lucas Braga filho do Bahia que você conhece Hum. Ulisses, Braga também, filho do Bahia Saulo Cruz, filho do Doutor Cristóvão, eram os meus amigos da época né, e aí teve um dia que um deles, eu não me lembro qual ligou para mim lá pra casa, Moisés, esse final de semana nós vamos pra uma festa lá no Cantinho do Céu uma festa um clube lá famoso de, de, de Fortaleza, naquela época o forró estava tava muito forte, era quase todo dia tinha forró em Fortaleza e aí, esse meu amigo ligou para mim. Eu não lembro qual era deles. Eu acho que era o Lucas Braga. Pois aí, é, nós vamos pra uma festa sábado. Quer ir? Assim que eu cheguei em Fortaleza. E aí. Meu pai eu vou ligar pro meu pai. Vou. Vou perguntar se ele manda dinheiro para mim, né? E aí. Aí já que eu te digo. Aí liguei pro meu pai. Aí eu chamo meu pai de Paim, né? Até hoje. Paim, sábado os meninos vão para uma festa aqui. Aí eu falei: o filho do Bahia. O filho do doutor Cristóvão, falei logo nos pais, né? Que era para ele, pô, se o filho do Bahia vai, meu filho também pode ir, né? Eu fui usando o psicológico, né? Aí falei para ele, pai, os meninos vão pra uma festa, você pode mandar dinheiro para mim e você deixa eu ir? Aí ele, deixa, meu filho, deixa. Amanhã eu tô mandando uma encomenda pro, pra sua mãe, aí eu mando o dinheiro junto. Aí beleza, quando foi no outro dia, eu cheguei da escola. Lá no quarto da minha mãe, a janela era de frente pra rua. Eu fiquei logo na janela esperando a Topic chegar, né? Ansioso por esses 50 reais. Naquela época, 50 reais você ia para uma festa e ainda voltava com dinheiro no bolso. O ingresso era 10 reais, né? A bebida as era. As bebidas, a, a, a rodada ali dos amigos, cada um dava 10, comprava ali um litro de alguma coisa. Você ia, brincava e ainda voltava com dinheiro para casa ainda. Aí a Topic chegou, tecia as escadas. A gente morava no apartamento. Lá perto da Zé Basto, apartamento alugado. Desci as escadas correndo aqui. Topiqueira abriu a porta traseira da, da Topic, Entregou uma caixa aqui, teu pai mandou. Uma caixa para minha mãe. Um saco de paçoca. Aí eu não entendi, né? Deixa eu ver isso aqui. 10 kg de paçoca. Aí botei esse, botei, botei esse saco de paçoca no ombro. A caixa embaixo do braço. Subi as escadas, soltei lá no canto. Liguei pro meu pai. Meu pai atendeu. Pai, chegou aqui umas coisas aqui. E o dinheiro? Cadê o dinheiro? Você ficou de mandar. Pega esses 10 quilos de paçoca. Vá vender. Venda nos seus vizinhos. Venda aí na sua rua. É 10 reais cada quilo. Eu gastei 5 cada quilo para comprar. Você manda meu dinheiro de volta. E o dinheiro do lucro você vai pra sua festa. Quer ir pra festa vai trabalhar. Porque eu não vou lhe, dar, lhe bancar dinheiro para festa, não. Cara, eu fiquei zangado com esse meu pai. Fiquei puto, né? Mas aí meu pai me ensinou uma coisa naquele dia. Que se eu quisesse alguma coisa, eu tinha que trabalhar. E daquele dia em diante eu comecei a trabalhar, cara. Você vai Trabalhei... vender? Você foi vender? Sim. vende Vendeu vendi, tudo? Vendi pro vizinho. Não vendi tudo, não, porque minha mãe, de frente do meu pai, minha mãe passa a mão na minha cabeça. né? Minha mãe ficou logo com uns 3 quilos para ela. Pode deixar, meu filho, que eu lhe dou o dinheiro. <laughs> aí vendi pro vizinho lá da frente, vendi pro vizinho da frente, de cima. Vendi para o resto, eu vendi para um comérciozinho. Tinha um, um comérciozinho, em frente, de uma merceariazinha, em frente ao prédio que a gente morava. Vendi o resto lá e minha mãe comprou o resto. E aí eu fui pra festa, né? Naquele dia eu entendi. A mensagem que meu pai me ensinou, né? Então, algum tempo depois eu fui entender, né? Se eu quisesse ter alguma coisa, eu tinha que trabalhar. E aí, de lá pra cá, eu venho trabalhando. Fui trabalhar no, no escritório do meu tio Eliseu, lá em Fortaleza. Né? Depois vim embora. Fui trabalhar no comércio do meu pai. Não deu certo, a gente andou tendo uns arranhão. Peguei o carro da minha mãe e fui fazer horário para Fortaleza. Fazia horário... Virei quase topiqueiro. Aí depois a gente abriu a empresa aqui, a construtora. Meu pai pediu para mim cuidar. Montamos a rádio. Aí meu filho, lá para dentro da rádio, se vire lá. E eu venho trabalhando até hoje. Faço evento, faço tudo. Tudo que tu imaginar, eu faço. Mas agora, mais recentemente, você entrou mesmo de cheio aí nessa, nessa história da construção civil, né? É verdade. Porque meu pai se aposentou, né? Meu pai não quer mais. Desde... seu pai que era o construtor era quando eu, quando eu vim para cá para cuidar da construtora eu vim para cuidar da parte de documento o construtor sempre foi ele né ele foi sempre foi que executou né então eu só cuidava da parte de documento mas aí agora tá com dois anos que ele saiu do ramo e aí aparecem as oportunidades e aí eu tô eu tô tocando tudo agora tanto parte de documento como parte de execução não poder. queria, mas parece uma coisa assim que arrasta a gente, né? Como que não era coisa que eu queria muito, não, sabe, Adriano? Mas... mas mesmo ele não não estando na linha de frente, ele dá conselhos, ele orienta como é que faz. Sim. Todo santo de hoje mesmo ele ligou para mim, que ligou para um perder meu e o tava parado, ele ligou para mim chateado. Meu filho já para cima e tá, tal, não sei o quê. Todo dia ele faz isso, entendeu? Ele se preocupa, eu acho que ele se preocupa mais agora do que antes. Ele é um fiscal. É. E me ajuda muito, né? Ele me vende material, entendeu? Me dá prazo. Me ajuda muito, como sempre, né? Meu pai sempre me deu a oportunidade, sempre me ajudou. Mas me ensinou isso aí que eu falei para você lá em Fortaleza. Me passou esse ensinamento que até hoje eu me lembro. Mas se eu quiser ser alguma coisa, eu tenho que correr atrás. E não quero esperar meu pai morrer para ter alguma coisa, não, entendeu? Eu corro atrás, eu trabalho de noite. Trabalho de domingo a domingo, na verdade. Porque, além de tudo. Ainda tem os eventos, né, final de semana. É. Então mas, a gente não para. Mas esse trabalho também acaba que sendo uma diversão, né? O evento, ele eu tenho prazer, né? Eu, coisa que eu tenho mais prazer na minha vida é sentar em cima do palco e ficar olhando o povo dançar. Sem hipocrisia. Eu fico lá em cima olhando, porra, todo mundo se divertindo, dançando, graças ao trabalho que a gente faz, né? Então isso me dá um certo orgulho, entendeu? Eu fico muito feliz quando eu tô lá em cima do palco. Ontem mesmo, no forró, eu tava e o Hélio Braga lá, em cima do palco, vendo o povo dançando, se divertindo. É muito legal, cara, isso ali. Eu fico, eu, eu, eu tenho muito prazer em fazer evento. Uma vez, um, um, um ex-prefeito de Itapajé disse para mim que, que era, evento era cor do cão. Né? Uhum. Aí eu, eu não respondi, né? Quase que eu respondi a ele, né? Cor do cão é corrupção, cor do cão é outras coisas, né? Mas como eu não sou 100% direito, que ninguém é, e como eu não gosto de julgar nada nem ninguém, eu achei melhor ficar calado. E aí eu fui refletir sobre isso. Eu, eu acho que o que eu faço não é coisa do cão, Adriano. Porque tanta gente se diverte. Nesses dois anos de pandemia, o Hélio Braga sabe, o Chiquinho. Tanta gente que veio, tanto o senhor, principalmente o pessoal da terceira idade. Chegou pra gente triste porque não tava tendo forró, desanimado porque não tava tendo esse forró, que não via a hora de voltar o forró. As pessoas vão pra ali, cara, principalmente o pessoal do forró de domingo, eles vão pra ali, cara, porque é a única diversão que eles têm. Eles gostam de sair, eles se divertem, eles brincam, eles desoperem, eles se soltam. É quase uma fisioterapia para eles. Né? Se tem alguém que passa do ponto, a gente não tem culpa, né? Não tem culpa que alguém passe do ponto. As pessoas que não sabem beber, elas passam do ponto numa festa, elas passam do ponto em casa, elas passam do ponto onde elas estiverem. Não é por causa do nosso forró. A gente faz é para as pessoas se divertirem, com moderação, brincar, dançar, depois ir para suas casas e no outro dia trabalhar. Então eu não vejo dessa forma, entendeu? Então tenho muito orgulho desse trabalho que a gente faz, muito mesmo. E pretendo fazer muito tempo, viu? pretendo passar muitos anos, até o dia que Deus quiser, né? É, Deus é quem sabe. ele é muito interessante. E esse trabalho que vocês fazem aí no CDN, ele é trabalho que é reconhecido, né? Virou tradição. O, o, o forró do CDN não é mais nosso, cara. É de ir ao suba. O né? forró do CDN é de ir ao suba. É uma tradição ir ao subense, né? Tanta gente que vem de fora, né? Sim. E deixa dinheiro aqui dentro. Tanta gente que vem de fora, de outras cidades, conhecer Suba graças a esse trabalho. Né? Pessoal ao redor lá do clube vende um pratinho, vende um, um sanduíche, vende uma batatinha frita. O dinheiro circula, né? É. Dia de festa grande, nossa, como teve agora a Forreal. Quem tem um salão de beleza vende mais. Quem tem uma loja de roupa vende mais. Quem tem uma lojinha de sapato vende até o pessoal do mercantil vende mais. Que o pessoal às vezes chega mais cedo, vão para casa dos amigos, compram uma cervejinha para esquenta, né? E o dinheiro circula graças a esse trabalho nosso. cara. Vai movimentando a economia, né? Movimenta. Nosso e, e, trabalho o, ele é muito importante. E cara? O tanto de gente que vem de fora, né? Muita gente. Eu julgo que 80% hoje do nosso público do forró de domingo é de fora. 80% é de fora. São vários topics que chegam no forró lá, todo domingo, cara. Várias. E todo canto que você imaginar. Todo canto que você imaginar vem gente. E aí, cara, como é que eu não vou ter orgulho de negócio desse? Como é que eu vou achar com um, um negócio desse é coisa do mal, né? Como, como disse lá o, o. Quem foi? Quem foi que falou? Um, um ex-prefeito lá que tá pra fazer. Gosta de dizer não vi <laughs> ninguém, não, Moisés? Não, melhor, melhor não, né? Mas não é, cara. O, o que não, a gente não... faz é muito é, é importante. E... E, repito, se alguém passou do ponto, que graças a Deus vem acontecendo, quase não vem acontecendo, mas quando alguém passou do ponto, não é culpa nossa, né? A gente faz é para quem sabe se divertir. Mas esse evento de sábado agora foi muito bom. Eu só ouvi comentários positivos. Né? Apesar, apesar de que teve muita força negativa para esse evento. né? Teve mas... muita força negativa. Para começo de história, quando a gente marcou o evento... Né? esse ramo ele é complicado Adriano, porque esse ramo ele envolve uma coisa que é muito difícil as pessoas controlarem né? que é a tal da vaidade né? assim que a gente marcou esse evento marcaram um evento para o mesmo dia aqui em sul um encontro de paredão aí, né? e aí eu procurei me informar quem era que tinha feito isso né? e, e fiz da forma que eu sempre faço tudo que eu vou fazer em termos de negócio eu tento fazer com humildade então eu fui falar com os caras, na humildade. Pai, vocês vão fazer um evento no mesmo dia do meu? Esse evento eu só faço uma vez no ano, me ajude. Aí os caras foram bacana comigo, eles cancelaram né? e eu prometi para eles que quando eles remarcassem, a gente ajudava na divulgação. Então aí foi o primeiro ponto. Depois teve um outro ponto: o For Real só ia chegar às 5 horas da manhã. Porque no dia. depois que eu fechei o contrato, o empresário do For fechou o um contrato para o mesmo dia lá em Tarema. Né? E aí de Tarema para cá, vamos dizer que ele saísse de lá um 1 h Ele ia chegar aqui umas 4, 4 h preparar o palco, ia subir no palco umas 5 horas, né E isso me deixou muito preocupado. Porque aconteceu essa mesma situação lá no Aracatiaçu com o Júnior Viana. E aí muita gente reclamou, né? Eu não queria que isso acontecesse novamente, né? Fiquei preocupado até que a data dele lá caiu. A prefeitura cancelou o evento lá. E aí na semana do evento, nosso evento, o cara me ligou avisando. Pô, o Forreal vai tocar só aí, vai ser exclusivo. Aí eu fiquei feliz, né? Olha aí as coisas começando a dar certo. Né? Aí depois disso, Adriano, veio um outro problema, né? Soltaram uma arte... Fake, né? dizendo que o Júnior Viano ia tocar aqui em sub na próxima semana de graça. Aí, na hora que soltaram essa arte, as vendas zeraram, caiu as vendas. Eles soltaram isso, eu acho que, numa quarta-feira, Tava vendendo bem e tal. As vendas caíram, né? Aí, poxa vida, né? Como é que pode? Para quê? O cara, o cara se dá o trabalho de fazer uma arte para atrapalhar uma pessoa, né? Eu fico triste, né? Mas vocês sabem quem foi? Já a gente tem uma ideia, mas não tem certeza, né? É a gente do meio? É, gente do meio gente do meio. Gente que, acha, que enxerga a gente como concorrente. Né? Eu não enxergo ninguém como concorrente, cara. Eu enxergo todo mundo como parceiro. Mas não é todo mundo que tem a minha visão, né? E aí o cara fez isso com a gente atrapalhou e tal. Aí, Prejudicou muito vocês? Assim que saltaram, as vendas caíram, né? Aí dois dias depois eu estava colhendo as informações, sabendo se o evento ia mesmo acontecer. Né? Falei com o Júlio Brasil, o secretário Júlio Brasil, para ele me passar alguma informação. Aí quando o Júlio me confirmou que o evento não ia acontecer, aí eu fiz um vídeo na internet explicando as pessoas. Pessoal, esse evento não vai acontecer. Né? O, o Estado ele cancelou todos os recursos para evento. Porque a, a, a governadora tá fechando o caixa, quer entregar o governo tudo bonitinho, 100%. Então ela cancelou esses recursos para para evento. Eu expliquei isso para as pessoas, aí a coisa começou a vender bem de novo. Mas acabou atrapalhando, né? No final deu tudo certo, né? Mas o que eu estou querendo te dizer com isso é que esse negócio de fazer evento ele é muito complicado por conta disso, né? tem muita vaidade tem gente que enxerga a gente como inimigo como concorrente e mesmo que a gente fosse concorrente a gente tem que fazer uma concorrência de uma leal. forma leal né fazer concorrência de forma desleal é complicado né até porque o sol nasceu para todo mundo exatamente né? e eu só tenho a dizer que pedir a Deus que abençoe essa pessoa que ela abra a mente dela né que esse caminho ele não é o caminho melhor não o final desse caminho aí, ele é, ele não é um, um final bom, não, entendeu? E aí a gente tocou o evento, tocamos, continuamos tocando, começou a vender de novo, e no final o resultado foi positivo. Foi um evento bacana. Quem foi não se arrependeu, quem foi gostou, os horários ficaram todos certinhos o Real tocando no meio, fez um grande show. E no final foi perfeito, cara, eu fiquei feliz demais, porque deu tudo certo, né? E foi tudo em paz. Graças a Deus. No outro dia de manhã, eu, meu Deus, muito obrigado. Por quê? Porque passou tudo em paz, né? Tudo, não teve um empurrão, a festa, todo mundo se divertindo, no final o pessoal me abraçando e agradecendo, cara, que festa e tal. E isso é que é o... O propósito é esse, né? As pessoas acham que a gente faz eventos só pelo dinheiro, né? É, dinheiro não é propósito, né? pelo menos eu não faço. Aliás, nada na minha vida, Adriano, eu faço colocando o dinheiro como propósito. O dinheiro é uma consequência, o propósito é outro: fazer evento, o propósito é criar a situação para as pessoas se divertirem, as pessoas poderem ir brincar. Entendeu? Esse é o propósito: brincar numa boa criar momentos bons para as pessoas se divertirem Esse é o propósito quando eu vou construir uma obra eu não penso no dinheiro que eu vou ganhar nessa obra eu penso qual o benefício dessa obra para a população quem vai se beneficiar eu vou estar ajudando o município fazendo essa obra Esse é o propósito o dinheiro é uma consequência no final se sobrar alguma coisa beleza mas a gente cumpriu o propósito cumprimos e tá show de bola, essa festa a gente cumpriu o nosso propósito, todo mundo que foi gostou se divertiu e ficou aí marcado pra gente próximo ano fazer de novo se Deus quiser, enfrentando todas as dificuldades que aparecerem né que a gente enfrenta, vai para cima eu tenho parceiros muito bons que é o Hélio Braga e o Chiquinho muito bons, são parceiros que eu, eu agradeço a Deus por terem por ter colocado eles na minha vida e a gente vai pra cima cara e enfrenta e no final dá tudo certo. Quem é do Mano não enjoa, né, HB? É. <laughs> Deixa eu abraçar aqui a Auliene, nome, nome bem, bem diferente: Auliene, meu amigo Hércules Mota, Wilson Teixeira, tá lá na base do SAMU, acompanhando aqui o podcast da Amizade. Toinha Rosa também acompanhando, Josefa Pinheiro também com a gente. Moés e Lira. Moésinho, Moésinho. É meu irmão, mas é o cara. Uma vez eu, a gente fez uma homenagem para você, né? E ele disse que o Moisés era o irmão que ele mais amava. <laughs> só tem eu, né? Só tem que a gente sabe, saiba só tem eu, né? Você é, aparece o jeito que é só ele mesmo, né? Não, é, <laughs> Renan Cruz. Obrigado, Renan. Cláudia Barros também com a gente aqui. Kátia Janaína diz o seguinte. São todos meus amigos. Quero um bem grande Amizade FM. Moisés, pessoa do bem. Valeu, Kátia. Tabosa, filho. Ah, o Tabosa lá no Jornal da Amizade mandou-lhe fazer uma pergunta. Vixe, Mariana, Tabosa. Tabosa, Tabosa já vai para o campo político, né? Ele disse o seguinte. Ah, o Moisés é sobrinho do... É, Batista Lira, que foi vereador, presidente de Câmara, sobrinho do Eliú, que foi vereador, vice-prefeito do município. O nome lá do Plenário da Câmara é uma homenagem a um, se não me engano, tio seu, né? O Chico, né? O Chico Lira. Chico né? Lira. É tio do meu pai, né? O Lirinha, que é seu tio, foi vereador por vários mandatos Sim. e tal. Ele fez todo esse relato, tá, bossa? E ele pergunta: Moisés, vai entrar na política? A Tabosa insiste nesse assunto desde o dia que eu chamei ele para trabalhar nessa rádio. Eu até disse para ele, Tabosa, eu vou te proibir de tocar nesse assunto, cara, porque eu acho que ele tem mais vontade do que eu, né? Cara, nunca passou na minha cabeça isso não, Adriano. Nunca passou, nunca passou na minha cabeça ser político, não, apesar de que as pessoas sempre confundiram, né? Sempre acharam que eu tinha essa vontade. Uma vez o Nonato me perguntou, tu quer ser político? Ele perguntou para mim. Eu nunca era, pô, nunca passou isso na minha cabeça. Só porque, eu, às vezes, eu faço eventos, né? Eu faço, eu promovo situações, promover o social, né? essa, essa questão dessas campanhas que a gente faz. Né? Então as pessoas acabam achando que a gente tem essa vontade, mas eu nunca tive, cara, essa vontade. Eu vou te explicar por quê. Porque eu gosto de ter a minha liberdade, entendeu? E eu acho que quem entra na política perde muito a sua liberdade, né? Você, quando tá na política, você não pode ir pra uma praia. Um dia, agora mesmo, a Patrícia acabou de passar uma situação difícil, né? Aí ela, graças a Deus, passou por essa situação. Não sei se tu viu isso, ali. E aí ela fez uma confraternizaçãozinha lá na praia, né? Com o pessoal da prefeitura, o pessoal que seguraram a ponta nesse tempo todo, né? E aí não foi um bacana lá, que eu não vou dizer um abençoado, criticar porque a mulher estava fazendo isso na praia, né? Não sei se tu viu isso. Eu vi, é. O cara foi fazer a crítica à Patrícia porque ela estava fazendo lá uma brincadeirazinha na praia. Quer dizer, política ele não pode, não tem liberdade. Aliás, é, é, aliás é, é as pessoas né, que, que usam de má fé, porque isso aí é má fé. Exatamente. Porque assim, você ser político, você não, não quer dizer que você não tem uma vida particular. Mas parece que não pode, né? Pois então é isso. É, assim, confundem eu, muito, né? Eu gosto de viajar, eu gosto de. Eu trabalho muito, né? Trabalho muito. Mas eu sempre tiro um tempinho para mim também, para mim, né? Mas deixa eu te perguntar. Quando você mudou o título aqui para ir ao Suba, se não me engano, foi na época do governo do Zé Mota. É, eu já estava aqui, trabalhando com você. E surgiu um comentário à época que, que você poderia ser candidato a vice do Zé Mota. A pergunta que eu quero te fazer é a seguinte. Chegou a surgir convite para compor alguma Zero. chapa? Zero. Nunca. Eu, eu mudei meu título para votar no Ali Braga. Eu mudei meu título, não tem, outro, não tem outro motivo. Eu mudei meu título porque ia ser a primeira vez que o Hélio Braga era candidato. O Hélio Braga é um parceiro, um irmão para mim. Né? Trabalho com o Hélio Braga, convivo com ele todo santo dia. Todo dia estou com o Hélio Braga, todo dia. E a nossa convivência não é só profissional. Né? Eu convivo com a família do Hélio Braga. Eu sei dos problemas particulares dele, ele sabe dos meus. A gente a está gente sempre ligando um para o outro. Passa uma hora no telefone às vezes, conversando. E aí ele estava precisando da minha ajuda, eu mudei meu título e vim para cá. Saí visitando as casas com ele, pedindo voto, né? gastei dinheiro. Né? É, ajudei, eu fiz o que eu podia fazer por um amigo. Né? Quando eu sou amigo de alguém, eu tenho poucos amigos, Adriano. Eu tenho uma, acho que amigo mesmo assim para conviver diariamente, são poucos, né? Por quê? porque amizade também é uma coisa séria tem gente que que, que é amigo ressalva entre aspas né amigo para mim é aquele que está à minha disposição quando eu preciso eu estou à disposição dele quando ele precisa amizade para mim é uma coisa séria e aí o Ali Braga estava precisando de mim mudei meu título e vim para cá e aí o pessoal ficaram falando que eu queria ser candidato na iraúna sul eu não tenho nem eu não tenho nem é, é, como é que eu posso dizer? Eu não tenho essa característica de político, cara. Eu não tenho, eu não tenho, eu, apesar de esse jeito de falar manso, não sei o quê, eu não tenho muita paciência para ninguém estar na, tá na minha porta, né? Eu gosto de ajudar as pessoas de uma forma natural, né? é, e, e você entrou, você as e, pessoas acham que você tem a obrigação, né, de fazer tudo. Exatamente. E, eu, e o detalhe principal para mim, eu gosto da minha liberdade. Eu, como eu no início dessa conversa, eu gosto de viajar, eu trabalho muito, mas eu sempre tiro um tempinho para fazer uma viagem, eu sempre tiro um tempinho para para curtir a vida. Eu gosto de tomar minha cerveja. E o político parece que não pode fazer isso, né? Eu sinto que o político ele não, ele não tem vida pessoal, né? Ele não tem vida privada. As pessoas não deixam, né? Quando você faz uma viagem ali, as pessoas começam a criticar, já. Eu não quero isso para minha vida, entendeu? Então eu tento contribuir com a sociedade através da rádio amizade. Através das campanhas que eu crio, né? através do trabalho que a gente faz, através do entretenimento. Eu também estou ajudando a sociedade com o entretenimento. Né? Então, eu tento ajudar dessa forma. Sendo candidato, não passa pela minha cabeça. O Tabosa, por favor, Tabosa, não faça mais essa pergunta, não, que o fez umas mil vezes já. Toda vida que eu participo do programa do Tabosa, ele me faz essa pergunta. E não, não quero, cara, não, não passa pela minha cabeça isso aí, não. Moisés, e a tua família sendo, tendo ali um sangue político, né? O Manassés nunca também quis, não, participar desse momento? Cara, o meu pai ia ser candidato a vice do Batista em 2008. O ano que o Batista perdeu pro padre foi 2008? 2008. Meu pai ia ser o vice. Tava tudo certo, tudo fechado. Né? Aí diz, diz, o Batista falou aqui nesse podcast, né? Que foi ver o dinheiro do meu pai era pouco, né? Ele diz aqui, não foi? <laughs> foi. Pois é. Mas foi esse o motivo? Foi. Eu acho que não, né? Ah. Eu acho que ex, existiu alguma coisa em torno do nome da nossa família. Tem muita gente em Itapajé que, que tem, tem preconceito com a nossa família, né? Não sei se é porque a gente trabalha demais, né? É. Aí acabou que no final. Ele preferiu o Dr. Fernando, né, o saudoso Dr. Fernando, que também era um ótimo nome, né. E a gente até ficou depois conversando com meu pai. Moisés, que o Batista perdeu pro padre. Né? Aí meu pai falou, mas é se eu tivesse sido vice e o Batista perdeu o padre ia, ia culpar nós, né? Ia dizer que o culpado era a nossa família, né? Ah, perdeu porque botou um lira, né? Porque existe esse, esse essa, esse preconceito com a gente de Tapajés, é. E aí, ó, acabou que não, graças a Deus meu pai não foi o candidato. E eu, eu agradeço a Deus até hoje por isso. Porque aí depois daquele, foi a única vez que meu pai sentiu vontade e de lá para cá focamos só em trabalhar. Ele também. Porque ele foi um patrocinador de político, né? A vida toda, né? O seu pai, ele sempre participou. Ele sempre trabalhou, Adriano. Não, nas eu, digo, eu digo em campanha. Ele sempre era um incentivador, trabalhou. e, creio eu, também. Não, ele vestia a camisa, ele ia pra cima, se fosse preciso botar a mão do bolso, ele botava. Ele chegava, o Batista tinha um comício, aí acontecia um problema num posto de gasolina que. O fulano bloqueou ele ia lá, botar tá aqui o dinheiro, resolva, libere. Entendeu? Ele fazia essas coisas, entendeu? tempo tá faltando um caminhão para levar o povo lá do bairro tal, ele pegava o caminhão, botava o motorista para ir buscar o povo. Ele vestia a camisa, entendeu? E vestia a camisa gasta dinheiro. e claro. você vai, você se empolga, né? Aí você você acaba se empolgando e vai para cima mesmo. E ele sempre. Nas, nas campanhas do Batista Braga, todas, meu pai vestiu a camisa, todas. Mas depois dessa frustração de ter se empolgado para ser candidato aí ele esfriou. O Batista não foi mais candidato depois disso, né? Depois foi o Ciro, né? Isso. É, o Batista não foi mais. Mas enquanto o Batista foi candidato, meu pai teve com ele. Ele foi um aliado fiel do Batista, sim, né? Sim, sim. Inclusive, bem. inclusive quando o Batista estava fora do poder, né? que são amigos pessoais, né? Então, meu pai sempre esteve do lado do Batista. Eu me lembro uma vez, essa eleição de 2008, na semana seguinte, nós tínhamos perdido a eleição, a gente foi para uma praia lá na Paraipaba, lá Lagoinha. Foi eu, meu pai, o Batista, o Ciro, fomos todos para lá. Comemorar o fumo, né? Quer dizer, até na hora da derrota, meu pai estava ali do lado do Batista. Né? É aí onde a gente conhece os verdadeiros amigos. Exatamente. Né? porque no e... bem-bom tem muita gente próxima agora nas dificuldades são poucos os que ficam e eu me lembro muito bem meu pai falando Batista sai disso da política tu já fez a tua missão bora trabalhar bora botar um comércio vamos vamos que o Batista Braga é comerciante né Adriano tu sabe né e aí mas o Batista ele nasceu para política né e aí nunca saiu nem nunca vai sair né não eu acho que não acho que ele vai morrer Sendo candidato ou apoiando alguém, né? E tem muita força, né? Tem muita força ainda. Bom, deixa aqui eu agradecer a Shopping Pães, que inclusive mandou aqui os salgadinhos. Quem quiser arrochar aí, pode arrochar. É, Shopping Pães, nossa parceira de toda essa temporada aqui do Podcast da Amizade. Agradecer também o Supermercado o Supercenter, o varejão mais completo de Suba. Rio e Nayara, peço até que coloque aí na tela contato para as pessoas é, pegarem mais informação. Supermercado Supercenter é o varejão mais completo de Suba. Aproveite aí as promoções de final do ano. Tem muita coisa com preço bem acessível. É só você entrar em contato com o supermercado Supercenter. E Play Telecom, é a empresa do meu amigo Ariel, que sempre está com a gente. Quero aqui mandar um abraço para o Ariel e agradecer pela parceria e Play Telecom, internet é com a gente, parceirão aqui do nosso podcast da amizade. Nós já estamos aqui caminhando para o final, né, Moisés? Ou você quer que a gente fale várias outras coisas? Não, não, eu estou à sua disposição. O que você quiser tocar aí, eu estou à disposição. Denise Melo diz o seguinte: Moisés Lira, grande homem, parabéns. Tabosa filho, Tabosa Filho vai insistir. Bora, diretor. <laughs> Ele quer que você entre na política, de, de alguma forma. tá Tabosa. Reginaldo Veras diz o seguinte: ótima entrevista. Reginaldo Medeiros está lá em Fortaleza, acompanhando aqui o nosso trabalho. Benedito Eldomar, já falei. A Toninha Rosa também com a gente. O Wilson Teixeira, o Antônio Hernani Bezerra. E o Fábio Camelo aqui também interagindo, dizendo que você também chegou a dormir na rádio, é verdade? É, nessa época que eu fui operar para o Manuel, né? Às ah. vezes eu dormia aqui, né? Porque tinha que, <laughs> tinha que acordar em Tapajós às quatro da manhã, né? É. Aí às vezes eu dormia por aqui. Muito bem. Bom, podcast da Amizade Moisés Lira, um projeto que a gente iniciou esse ano. Estamos aqui fechando essa primeira temporada, mas é bom que você faça uma avaliação né, do que, que você observou ao longo desses meses. Né? A gente começou em maio, tivemos aqui a abertura com o Luizinho de Irausuba, e durante o ano foram várias entrevistas e entrevistas que renderam, vamos dizer assim, no popular. Né? Qual que é muito. a sua avaliação? Renderam muito, né? A minha avaliação é a melhor possível, né, Adriano? É um projeto que começou agora, mas que não é uma coisa nova, né? Depois, da, essa questão do podcast cresceu muito nessa pandemia, né? As pessoas dentro de casa né, sem poder sair. E aí, quem criou conteúdo para a internet ficou ali um passo à frente, né? E aí, o podcast ele foi com essa intenção, né? De se adaptar a esse novo momento. Que nós estamos vivendo, né? Esse advento da internet, as redes sociais estão muito fortes, né? Então, quem tem rádio, quem tem meio de comunicação, não só rádio, viu? Tem que procurar se adaptar, porque senão fica para trás. A televisão está sofrendo muito com a internet. O rádio está se adaptando melhor. A gente está conseguindo, através da internet, expandir os nossos horizontes. E o podcast da amizade foi com essa intenção, né? Da gente expandir os nossos horizontes. A gente criar um conteúdo específico para a internet, para os nossos canais na internet. Né? Para o Facebook, né? para o nosso canal do YouTube, que inclusive cresceu muito. A gente não utilizava esse canal do YouTube. A gente tinha 100 inscritos quando começou isso. o podcast. Se não me engano, a gente tinha 99. Não tinha nem 100. É. E estamos terminando essa primeira temporada com, com quase 600 inscritos. Para mim, isso é extraordinário. É é. porque É o, o YouTube tem aquela as pessoas assistem mas nem todo mundo está assistindo ele, ele é inscrito no canal e tem isso é, é. é verdade verdade mas a gente conseguiu um, um aumento assim gigantesco né Por quê? porque a gente não trabalhava né a gente não trabalhava o nosso canal do YouTube e aí o podcast foi com essa intenção né o no, a nossa página do Facebook a gente está batendo 20 mil seguidores orgânicos é... não se diga e eu já ia falar que tem muitas páginas aí né aqui em Tapajé Suba na região que tem que tem até mais do que isso mas tem muito seguidor comprado né? e a gente nunca comprou um seguidor nem no instagram e nem no facebook nunca compramos um seguidor os seguidores que nós temos são seguidores verdadeiros não tem nenhum coreano nenhum chinês não né nenhuma crítica a quem faz isso né? cada um tem a sua estratégia para fazer crescer as suas redes. Né? A nossa estratégia é tentar procurar fazer a forma mais sincera possível, criar conteúdo. Quem gostar, não segue. Quem realmente gostar, vai nos seguir. E os nossos números estão só aumentando. Né? O nosso Instagram também está batendo 7 mil seguidores. Né? É, o nosso Facebook com quase 20 mil seguidores. E o nosso canal do YouTube com esse crescimento. De, né, tinha menos de 100 inscritos, então, estamos terminando o nosso podcast depois de 16 é, entrevistados, episódios. 16 episódios, com mais, quase 600 inscritos, né? Então isso é muito importante. São números, né? A gente tem que trabalhar com números, né? Então minha, a minha avaliação, Adriano, é a melhor possível, né? E com muita expectativa para o próximo ano. Pois é. é. Inclusive, assim, a gente conversou muito, né, para montar esse podcast, que era a quantidade de, de episódios por mês, né? Eu acho que a gente acertou, né? Eu acho que sim, eu acho que sim. Porque se a gente fizesse semanalmente, a gente ia ter dificuldade, né? Porque não é que falta convidado, mas as pessoas, elas têm a, as suas ocupações, né? Então faltou muita gente que eu queria ter trazido já nessa primeira temporada, porque eu convidei numa data X, e tinha um compromisso, né? Tava ocupado, né? E aí, por a gente ter feito. Dessa forma quinzenal, né, duas vezes por mês, acabou facilitando o nosso trabalho. E também já ficou muita gente já para a segunda temporada. Ficou né? muita gente boa aí que a gente está tá nessa expectativa já de convidar né, para é. vir participar. Tem muita gente boa, né? E aí eu estou nessa expectativa, né? Tô pedindo a Deus que passe logo, que é para a gente recomeçar logo, né? Ah, Moisés, por que, é que não continua sem parar? Eu acho que a gente precisa desse tempo, né? Pra gente fazer uma avaliação desse, dessa primeira temporada. Vamos fazer uma avaliação, vamos refazer a lista dos convidados, vamos se preparar, ver os erros, ver os acertos, pra gente começar a próxima temporada afiado, né? Então, a ideia é essa. E descansar o Elio um pouquinho, que o Elio tá trabalhando demais, né? Tá, o Eu Tô preocupado tá. com o Elin, cara, ele tá trabalhando muito, viu? Mas ele ele disse que gosta de fazer o podcast da amizade, é né? Diz que aquele encontra uma paz que ele, ele não encontra nem nenhum outro local, né? É, vamos dar vamos dar uma foguinha para ele, né? Quando for em março eu quero recomeçar em março. Eu vou te explicar por quê. E Eu nem combinei isso com você, sim, né? Eu vou, quero eu, eu pretendo se você concordar recomeçar em março, porque as minhas férias é na quaresma, ah. né? As minhas férias, o Moisés Lira tira férias na quaresma, porque na quaresma a gente não faz evento. A gente respeita essa tradição aqui de Iraçuba. Então é o tempo que eu tenho para fazer uma viagem. E o podcast, eu gosto de participar e de me envolver pessoalmente. Eu gosto de fazer os convites né, para os convidados. Então eu quero estar tá aqui. Né? Se a gente for começar em fevereiro, vai ter episódio que eu vou estar tá viajando. Eu estou pretendendo fazer uma viagem. Que você sabe que eu gosto de viajar. Eu fiz até uma viagem agora, conheci quase metade do Brasil, né? E aí, agora eu... você vai para o outro lado aqui. Eu vou para o outro lado agora. Eu fui para o lado do sul, né? conheci Santa Catarina, conheci Curitiba, né? o Paraná, conheci São Paulo, Rio de Janeiro, São... é... conheci a Bahia, né? é... Espírito Santo. É... Conheci esse lado de cá. Agora eu estou pretendendo ir pro lado de lá. Quero conhecer é, o Piauí, quero conhecer o Maranhão e quero conhecer o Pará, né? Eu, eu fiz Travessar uma o Nordeste vai até o Norte. É. Eu fiz uma corrida de doido, né? Peguei o carro e saí no meio do mundo né? e conheci muita coisa. E é muito bom. E vai cara. de carro de novo? Mesma coisa de novo. Eu tenho um, um trailer home, né? Eu fiz uma aquisição de um trailer home, né? Um motorhome, né? Aí a minha casa é o carro, né? O carro puxa a casa. Né? Aí a gente chega num lugar, a gente faz o planejamento, né? Já vê o local que a gente vai ficar antes, né? Local seguro e tal. E aí eu vou, tô pretendendo fazer essa, essa viagem aí na quaresma. Então eu quero começar o podcast, recomeçar depois dessa viagem, né? Quero recomeçar Aquela em Ah, Aquela viagem foi na quaresma que você fez? Foi, foi. Parece que foi outro dia. Como passou rápido esse ano, né? Eu viajei no dia 1 de março. 1 de março, assim que terminou o carnaval, na terça-feira eu viajei. E voltei no dia no dia 22 eu tava em casa. Passei 22 dias viajando, né? Fui até Balneário Camboriú de carro, 3.600 quilômetros. Quantos dias? A ida foi rápida, porque a ida eu não estava ainda com o trailer, né? A ida foi dois dias e meio, três dias. Três dias a ida, né? Parava só para dormir em algum cano? Parava só para dormir em hotel, né? Parava. Loucura, né? Mas é, cara, é tão bom. Eu, eu se é eu tivesse bom. condições, eu, as viagens que eu faria eram era nesse formato também. Pois é. Você, você vai conhecendo, né? Exatamente. Aí quando eu peguei o trailer lá em Santa Catarina, passei três dias em Balneário Camboriú. Passei mais três dias em Curitiba. Passei três dias no Rio de Janeiro, três dias em São Paulo. Entendeu? Eu viajava durante a, o dia, chegava e passava três dias. Aí passei três dias é, na Bahia, Porto Seguro, Bahia. Essas viagens, o, o gasto maior é com combustível, com comida? Com, comida a gente faz no trailer, né? Comida faz no trailer. Faz, no trailer. faz logo a, a. Faço mercantil. Mercantil logo né? e leva. É, a despesa maior é combustível, né? Combustível. O resto a gente faz tudo no trailer. Muito bem, então a gente só volta em março, é isso? Exatamente. Olha aí, se gente... você concordar, né? Não, eu concordo. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. <laughs> tem aquele ditado? Não, mas você sabe que eu trabalho sempre é, combinando as coisas, né? Bom, Moisés, nós estamos aqui na reta final, mas eu acho que. Eu tenho que falar aqui também, mais de família, você falou muito do seu pai, né? Sim. Você já falou o que ele representa um pouco para você, mas eu queria que você falasse também da dona Socorro, sua mãe, do Moésio e da sua filha, Sofia, né? Que, que eu percebo você é um pai muito, muito presente, muito próximo. É, e também falar da, da relação, lógico que se você quiser falar, né? Sim. Vamos. Você foi casado passou por um processo de separação, mas Sim. desse relacionamento teve a Sofia que, que você tem é, um amor gigantesco a gente, isso é muito visível. Uhum. Eu queria que você falasse dessa representatividade familiar, o que é que representa para você? Cara, a, falando primeiramente na, na minha filha, filha é, é uma coisa assim que é inexplicável, né? O amor que a gente sente, pelo, a gente ama pai, a gente ama mãe mas o amor que a gente sente pelo filho é uma coisa assim que não tem como explicar muito não com palavras não entendeu minha filha é tudo para mim né cara eu trabalho para ela entendeu eu trabalho para minha filha minha filha é tudo para mim inclusive ela tá lá em casa não sei se ela tá assistindo e é, minha mãe minha mãe é minha base né eu até falei uma vez no discurso completou agora né um ano que eu recebi o título de cidadão Subência. eu tenho muito orgulho disso é porque eu gosto muito dessa cidade. E eu falei lá no meu discurso que minha mãe é minha base, né? Por que, que minha mãe é minha base? Porque minha mãe, cara, ela é o tipo de pessoa que é, tipo, é quase como se fosse um anjo, um anjo na vida da gente. Minha mãe ela liga para saber meu filho você está precisando de alguma coisa. Ela faz questão de servir a gente. Minha mãe vive para servir a gente. Minha mãe vive para servir o meu pai o meu irmão e eu. Entendeu? ela não fala outra... E é a minha filha agora né ela não fala outra coisa da vida é só servindo a gente ela ama isso né ela é minha base porque ela tá ali sempre à disposição nos meus momentos difíceis ela tá ali do meu lado né sempre que eu preciso né e o meu irmão é, é meu irmão é meu meu único irmão é meu irmão que eu mais gosto né como ele falou né meu irmão é um é um amigo que eu tenho é uma pessoa que eu quero bem demais né? Trabalhador, menino. Trabalhador. Tá lá no comércio com meu pai pelejando. né Pensa um rapaz trabalhador. Gente boa. Coração. Meu irmão tem um coração melhor do que o meu. Eu sempre digo isso. Né? Sempre que eu tô nas minhas viagens com meu pai para Fortaleza. Pai Mo Moésio, ele tem um coração muito melhor do que, que o meu. Porque ele é um menino assim. Que ele é muito especial, entendeu? Ele é uma pessoa muito boa, meu irmão. Ele é tão bom que, que às vezes é até besta, né? Mas eu, eu gosto demais do meu irmão, é meu único. Nós somos, nós somos amigos, né? Porque tem irmão que não é amigo, você sabe. Ele colocou aqui, meu querido e amado irmão, meu melhor e verdadeiro amigo. É, é uma declaração muito nós, forte. Nós somos amigos de verdade, a gente conversa, sempre que, eu, que a gente pode, a gente está ali dando conselho para ele, ele dando conselho para mim. Aí tem, tem os nossos momentos também de atrito, né? Porque a gente faz negócio, né? Quando tem negócio no meio, tem atrito. Mas a gente se quer muito bem e a gente se dá muito bem. E sempre que ele precisa de mim, da minha, da minha, da minha palavra, como irmão mais velho, eu estou à disposição. Ele também me, me dá muito conselho. E a gente se dá muito bem, a gente mora junto, né? Como você falou, eu me divorciei. Eu me divorciei. E, e aí voltei a morar com a minha mãe, né? Voltei a morar em, na casa da minha mãe. Já fazem cinco anos, vai fazer cinco anos. Já tá com né? cinco anos já, que se separou? Já tu, tu, quatro tu... anos e alguma coisa. Ficou quanto tempo casado? Eu conheci a Bruna em 2005, né? Conheci ela em 2005 e a gente se separou em 2018. Foram 13 anos, né? 13 anos. É. E aí eu voltei para casa da minha mãe, moro com a minha mãe e com meu irmão. Né? Então a gente convive muito bem, não tem nenhum problema, nenhum Nada demais. Atritos de, de negócio, de comércio. Mas no mais a gente convive bem, tá tudo tranquilo. E a e minha a família é tudo para mim. André. A relação com toda a família é muito boa? Muito boa, muito boa. Tira essa parte de comércio, que tem os atritos, né? A gente, a, gente, a gente faz muito negócio, eu faço negócio com meu pai, faço negócio com meu, com meu irmão. De vez em quando nós estamos ali nos arranca rabozinho, né? É para ser sincero com você, acontece, mas a gente convive muito bem, a gente se ama muito. A gente não consegue passar um dia sem estar tá falando um com o outro. E a gente vive, mora, mora todo mundo junto, menos o meu pai, né? Que meu pai ele ele mora no sertão, né? Ele mora ali na Cachoeira. Mas todo dia nós estamos juntos. Todo dia nós estamos se falando no telefone, ligando um para o outro, né? E a gente vive muito bem, é família, pô. Família é tudo. Quem tá do nosso lado, nos momentos difíceis, é a família. Não tem jeito. É. Família é tudo, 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 tudo. E minha filha é tudo para mim. Minha filha é meu amor, né? Eu trabalho para ela. Tudo que eu faço é, é, é para ela. Quer Muito. saber mais alguma coisa? <laughs> Se você quiser contar, lógico, ah, né? Mas eu sei. Tranquilo. Bom, nós falamos aqui do podcast, falamos da rádio. Da rádio. Tem alguma passagem na rádio assim que, que te marcou? É, alguma coisa assim que você se sinta tocado? Alguma coisa que você não esquece? Passagem? Cara, as coisas que eu não esqueço da rádio são os eventos que nós fizemos, as campanhas, né? O jogo da solidariedade eu tenho muito orgulho, muito orgulho de ter trazido jogadores importantes, jogadores profissionais para jogar aqui em Iraçuba, sem gastar um real. Amizade é tudo na vida da gente. Amizade é uma coisa assim tão importante. Por isso que eu falei para você que pra mim amizade é uma coisa séria. Um amigo meu lá de Fortaleza, que é o Thiago, ele, ele é jogador de futebol. Ele conseguiu reunir todos esses jogadores, vieram para cá, falou, pra, falou da ideia para eles, né? que a ideia era arrecadar alimento e tal. Os caras vieram, cobraram um real, vieram jogar bola aqui no Anocão. Jogadores profissionais que estavam na ativa. É, eu, eu, eu cito principalmente o Mota, porque o Mota na época era o maior ídolo do Ceará. Né? E ele veio jogar bola aqui, né, No Nocão? Graças a esse trabalho que nós fizemos, esse projeto que nós criamos. Então isso me marcou muito, né? porque a gente ajudou muita gente, a gente arrecadou muito alimento. A festa da amizade cristã, que a gente trouxe o Filipão, foi um momento que marcou muito. Então esses eventos e essas campanhas são as coisas que mais me marcam, né? Né? Na rádio em si, aqui na programação, eu, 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 eu não, assim, nesse momento eu não estou me recordando de nada assim que eu possa me lembrar agora. Mas eu, eu tenho muito orgulho de tudo que a Rádio Amizade já fez. Né? Sempre que alguém liga para a rádio, precisando da rádio, usa a rádio como ferramenta para cobrar do governo municipal alguma coisa, do governo, seja lá de que instituição for, para mim é motivo de orgulho. Eu, na hora que eu escuto, eu, nesse momento a rádio está cumprindo sua missão. Né? Sempre que alguém liga, cara, minha, quando alguém liga com boa intenção, porque tem gente que liga para fazer politicagem. Né? Mas quando alguém liga porque realmente está precisando, para resolver um problema, eu tenho muito orgulho. Por quê? Porque vocês cobram do governo, o governo resolve o problema, a pessoa que ligou se sente atendida. A gente cumpre nossa missão e o governo municipal cumpre a missão deles. Então, é uma engrenagem, né? Então, sempre que vocês fazem isso, eu sinto muito orgulho dessa rádio. que eu acho que a rádio, ela é para isso. Né? Ela é para dar voz às pessoas. Eu fico muito feliz e, detalhe, aqui em Iraussuba a gente tem uma facilidade muito grande para fazer esse trabalho. Porque eu acho que a grande maioria das pessoas que trabalham na prefeitura, os gestores, eles já entenderam a nossa função. Com exceção, algumas exceções que às vezes acontecem? Tem algumas. Mas? Poucas. Pouquíssimas. Os gestores, principalmente os principais, eles já entenderam a nossa função. Então, quando a gente liga para resolver um problema, ninguém está ligando para perturbar ninguém, nem para fazer. A gente está ligando para ajudar. Né? O cara vai lá, o gestor vai lá e resolve o problema, ele fica bem na fita, a rádio fica bem na fita e o cidadão fica. Satisfeito, fica satisfeito com a gestão, com a rádio, com todo mundo. Né? Então, eu não tenho um momento específico para te dizer, mas sempre que essas coisas acontecem, que eu estou escutando em casa, que eu escuto muito, eu sou um ouvinte da Rádio Amizade FM. Sempre que eu escuto esse tipo de situação, eu sinto orgulho. Né? Sinto muito orgulho quando acontece, quando vocês dão voz a alguém que precisa realmente. Não quem quer fazer politicagem. Né? mas quem realmente precisa o cidadão irá ao subense cidadão da localidade X da do bairro A que o cara tá ali passando um problema que quer que o município resolva e vocês vão lá e, e fazem a cobrança e o problema é resolvido isso aí não tem coisa para me deixar mais orgulhoso do que isso aí não que aliás é uma das coisas que eu gosto muito aqui de trabalhar na Amizade é exatamente essa liberdade que a gente tem de fazer jornalismo porque quem quer fazer jornalismo com responsabilidade dá para fazer, né? E aqui a gente a gente usa muito disso, né? A gente tem a liberdade, a cobrança chegou, a gente coloca no ar, a gente vai atrás do órgão responsável para tentar resolver e a gente tem conseguido ajudar muita gente nisso, né? E é, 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 eu acho que que é missão da gente, né, Adriano? Missão. É missão. A gente tem que fazer isso, né? É um trabalho que a gente tem que fazer. Ah. Por que é que nós estamos frisando isso? Porque tem rádio que não faz, né? Sim. Tem rádio por aí que não faz isso, que blinda, né? Que coloca a velha peneira, né? E aqui eu nunca cheguei pro Adriano, pro Tabosa, e. Não, não bota o fulano no ar. Nunca fiz isso, né? Não, não bota essa reclamação no ar, não, que vai prejudicar a gestão e eu sou parceiro deles. Eu nunca fiz isso. Aliás, você nem sabe do, do que. É. Pena, né? aqui, a gente, aqui a gente não faz reunião de pauta que é uma das poucas emissoras de rádio que eu conheço que não faz reunião, que a reunião de pauta não é nada mais nada menos que o diretor controlar os, os, os jornalistas, os radialistas. Não é outra coisa. Eu nunca fiz reunião de pauta, eu nunca chamei os meus radialistas para proibir de falar isso ou aquilo. Eu quero que vocês façam um trabalho com liberdade, entendendo que o nosso trabalho não é falar mal de ninguém. O nosso trabalho não é falar da vida pessoal de ninguém. Nosso trabalho não é prejudicar ninguém. Nosso trabalho é fazer a publicidade de quem nos paga. Porque isso é que a gente vende, isso é que a gente tem na nossa prateleira. No, no comércio do, do no comércio do seu delegado tem arroz, né? tem feijão, tem macarrão. Né? Na nossa prateleira tem publicidade, tem propaganda. Sim. Então. Tem que fazer o trabalho bem feito. É a prefeitura que está contratando. Então, bora fazer o trabalho bem feito. Vamos divulgar eles. Vamos cobrir os eventos. Vamos fazer o, colocar os spots nos blocos comerciais, tudo bonitinho, no horário certo. Vamos fazer o trabalho bem feito. Né? Mas isso não impede da gente ajudar os ouvintes quando eles nos procuram. Né? E fazer jornalismo. Né? E fazer jornalismo. E não é o jornalismo baixo, né? Isso, por isso que eu estou frisando. E né? nem chapa branca. É um jornalismo que procura ajudar, inclusive ajudar a gestão. é porque quando a gente passa um problema para a gestão, a gente está ajudando, né? Claro. A gente está ali tentando que. O, a nossa intenção é que o problema seja resolvido, né? Então é isso, entendeu? Então eu sempre oriento os meus radialistas aqui: faça o trabalho direito para quem nos paga, a questão da publicidade, cubra os eventos os comerciantes faça as propagandas direito e dê voz às pessoas dê atenção aos ouvintes porque sem os ouvintes a gente não é nada né sem audiência é. a gente não é nada a gente não vende a gente não enfim sem ouvinte não dá a gente fecha as portas o Camilo Neto tá pedindo para você contar uma história do carro que você emprestou um carro do teu pai por um amigo teu que era jogador ah, eu, eu emprestei o meu carro para o Zezinho. Você lembra do Zezinho? Tu não, tu não é muito ligado a futebol, né? O Zezinho era ídolo do Ceará, cara. O Tabosa sabe quem é o Zezinho. O Zezinho, eu era muito amigo do Zezinho. E aí meu pai tinha um Tigra. Tu se lembra do carro Tigra? Era um carro importado, bonito, né? Todo invocado o carro. Aí meu pai deixou esse carro comigo uns dias em Fortaleza. E o Zezinho já estava em decadência naquela época. Estava quase se aposentando mas aí jogador tu sabe que jogador tem, tem a, a marra né a vaidade aí o Zezinho me convenceu de emprestar esse carro para ele mas eu passei três dias sem dormir prestei esse carro sem dizer meu pai né naquela época eu era muito novo né era adolescente meu pai deixou esse carro em Fortaleza comigo porque acho que é para consertar alguma coisa consertou ficou lá meu pai meu pai pegar depois e aí, o Adriano, eu emprestei esse carro pro Zezinho, cara, o Zezinho passou três dias sumido nesse carro, quase, quase que eu não durmo, papai, se o Zezinho virar esse carro, se o Zezinho bater esse carro, mas graças a Deus, eu, eu três dias depois eu fui na casa dele, tava lá o carro estacionado direitinho, peguei o carro, trouxe de volta, não foi nada demais não, entendeu? Só que eu contei a história para ele... Que o Zezinho tinha levado esse carro, né? Empre... Pedi emprestado, Eu emprestei e depois me arrependi, né? O mas problema aí... foram só as noites de sono. Dos Foi, mas aí, três dias sem dormir. <laughs> é. Você lembra do Zezinho? Lembra, não, né? Não, acho que não. Vocês gostam de futebol? Tem ninguém que gosta de futebol aqui? Nem o Júnior Santos? Quem é quem gosta de futebol sabe quem é o Zezinho. Ele era ídolo no Ceará, cara. Eu saía com o Zezinho em Fortaleza, Adriano. Era uma loucura, macho. As pessoas não deixavam esse homem quieto nem um minuto para tirar foto, para não sei o quê. E eu era muito amigo dele, sabe? Eu sempre fui amigo de jogador, porque o meu vizinho era o Thiago, jogador, né? E aí eu conheci muitos jogadores através do Thiago. E nunca deu para jogar, eu, eu jogava bola em Fortaleza. Eu, eu jogava no juniores do América, né? Eu cheguei a jogar bola até aos 18 anos. Né? Eu era jogador amador, né? Joguei no PV, joguei no castelão. É, eu eu era, era jogador amador, né? Mas eu não coloquei para frente, não. Eu, hum, que eu vim embora pra Itapajé e fui, fui tentar ser outras coisas aí, comerciando outras coisas. Ainda bem, né? Eu, eu jogava bem, viu? Eu te vi jogando lá na, na, na inauguração bem. da Areninha do Itapajé. É, eu tô muito gordo, né? E aí... <laughs> mas quando eu era novo, eu jogava bola, eu jogava bem. Maria das Graças, parabéns. Você é um anjo mandado do céu, coração bondoso. É alguém que te conhece, aí conhece o teu coração. Nova Besquita, boa noite. Eleusa Rocha, também aqui acompanhando o nosso podcast. A Eleusa é a mãe do Edinho? É. É... Angelina... Um, Angel... abraço, um abraço pra tia Eleusa. Eu chamo ela de tia Eleusa, né? A tia Eleusa é a tia da, da minha ex-mulher, né? Da Bruna. E aí eu convivi muito tempo, né? Com o pessoal. A Eleusa do Ide, né? Isso. <laughs> a tia Eleusa é um... É, ela é um anjo de pessoa, né? Pessoa é... maravilhosa. E o teu relacionamento com a tua ex-esposa é um relacionamento bom? É o um, é um melhor possível. A gente é, é... Acho que a gente é mais amiga agora do que quando a gente era casado, né? A gente convive muito bem. Porque a gente tem uma filha para criar, né, Adriano? E aí, como a gente tem um, uma responsabilidade, né? A gente tem que, tem que conviver bem. A Sofia tem quantos anos? A Sofia tem 11 anos. 11 anos. A idade da Rádio Amizade, né? Que tempo para passar rápido. Eu lembro que o primeiro contato que eu tive contigo foi aqui, no estúdio da rádio. Você estava esperando, ou já tinha nascido sua filha, era alguma coisa assim. Você estava até no estúdio lá com uns parentes seus. Eu lembro, assim, de vocês conversando. É. ela ela nasceu em outubro de 2011 né então a rádio ainda tava e faz experimental é, então já tinha nascido na já época. tinha nascido com certeza é a rádio amizade entrou no ela já tinha nascido já. eu acho que você tava falando da experiência de ser pai porque você acompanhou o parto acho que foi Sim, coisa assim eu né? assisti o parto assisti. Eu, Pra para você ver como eu lembro das coisas então, Eu convivo muito bem com ela é uma amiga minha a Bruna a gente tá sempre se falando e e sempre que ela precisa de mim, eu tô à disposição, sempre que eu preciso dela também. A gente convive muito bem mesmo, Adriano. Muito bem. Que bom. Quero bem a família dela, quero quero bem os irmãos dela. A usa A família dela todinha. Eu sempre me dei muito bem com eles. relacionamento não deu mais certo, né? Mas é isso, é a vida que segue, né? Ela seguiu a, a vida dela e eu tô seguindo a minha, né? É isso. Muito bem. Moisés, é obrigado meu irmão por ter participado aqui do nosso podcast. A gente fez um, a gente fez uma live teste, né? No, no, anunciando que o podcast iria começar no dia seguinte e hoje a gente encerra essa primeira temporada. É, hoje, hoje é de verdade, né? Hoje é de, de verdade a live, né? Só teste não, né? É isso, Adriano. Agradecer você pelo convite. As pessoas podem achar que por eu ser o diretor da, de, dessa dessa estrutura eu me autoconvido né mas na verdade não eu não eu uma das primeiras coisas que eu coloquei na cabeça quando a rádio amizade fm começo quando eu comecei a a direcionar né a rádio amizade fm a administrar uma das primeiras coisas que eu coloquei na cabeça foi que a minha função não é aparecer né a minha função é nos bastidores a minha função é na interna. A minha, a minha verdadeira função aqui é fazer essa engrenagem funcionar para que vocês, comunicadores, possam fazer o trabalho de vocês de forma plena. Né? Quem tem que aparecer é você, né? é o Tabosa. Cabe, cabe até. Você deu um gancho aqui para a gente perguntar o seguinte: é, Você é um comunicador nato. Quem, quem vê você no Instagram. Você até já teve quadros aqui na nossa emissora. Você é um bom comunicador, né? Nunca quis, de fato, é, é exercer essa função. Eu na verdade não me acho um bom comunicador, porque eu acho que essa, essa coisa de, de, de comunicar tem que ter apetidão, né? Eu não sei se eu tenho aptidão para isso, né? Eu, por exemplo, eu estou hoje aqui no podcast, mas eu não, não, não estou à vontade. Eu não, eu não, essa exposição não me, eu, não, eu não me sinto à vontade. Não, tá mas é né? uma questão da imagem, é, né? De se expor. É, eu não gosto muito. Isso é uma coisa que me incomoda. Eu precisaria vencer isso. Eu tive um quadro, eu tive um quadro aqui, né? Que era, o, era Histórias da Internet, né? mas era um quadro que eu criei, mais... Eu queria deixar algumas mensagens para as pessoas refletirem. Né? Era uma forma que eu tinha ali de, de colocar minha opinião em alguns assuntos né? assuntos de família, assuntos de política. Né? E, mas só que a minha, a minha função aqui eu sempre coloquei na minha cabeça: é na interna. Essa parte de aparecer é com vocês. É o meu trabalho. É fazer com que vocês tenham uma estrutura bacana para vocês fazerem o um trabalho de vocês. Aparecer de vez em quando a gente aparece. Mas não é essa a minha função. Mas estou aqui, né? Estou aqui, você me convidou. Estamos aqui, não sei, mais de uma hora já batendo um papo. Estamos já há mais de duas horas. E mais de duas horas já. Amém, e aí mano. é isso, né? Quando é preciso. E é porque ele estava ferreado, né? Bora conversar para nós terminar logo? Quando, é por isso, porque essa exposição me, me, meio que me incomoda um pouco. Mas eu estou aqui, foi muito bom. Adorei bater um papo com você. Né? Você é um cara que sabe conduzir muito bem. Né? Não é à toa que é você que está fazendo esse trabalho aqui. Né? Agradecer você por, por ter aceitado esse, participar desse projeto. Né? e que venham muitos, muitos, muitos outros podcasts da Amizade aí para frente né? conto com você conto com a minha equipe da rádio Amizade porque o podcast está aqui no ar mas tem toda uma coisa por trás né tem, tem todo tem. Um, um, um trabalho que a gente então, faz né? e a gente também trabalha o podcast da Amizade tem um diferencial que ele é transmitido pelo rádio também né exatamente e lá na mesa de som tem lá o Elito que, que a gente nunca lembra dele, mas ele tá lá trabalhando é, para colocar o nosso ano. Aqui tem o Hélio Mesquita, tem a Naira. Isso, né? Que e vez por outra vem também o, o Ilami. Bom, tem uma equipe toda trabalhando, né? E Exatamente. uma coisa assim que, que que pouca gente sabe: a, a questão dos convidados. É, a, gente, a gente fez uma, uma pré-seleção, né? E, e, e quem faz essa abordagem é o próprio Moisés, né? Que, que é quem convida, quem liga convidando, quem vê a possibilidade. Né? Muitas vezes a pessoa pensa até por conta da gente ter aqui uma desenvoltura bacana com o entrevistado, pensa que tem alguma coisa combinada, mas às vezes eu, eu, o contato que eu vou ter com o entrevistado é quando eu chego. Porque toda essa parte quem faz é você. Então é uma equipe que trabalha. Inclusive, até comentei isso antes de começar. Eu, eu sou o, o, eu não, eu não gosto de falar dono, né? Mas eu sou aqui o diretor do, da rádio, da estrutura, do podcast. Mas a gente não sentou para combinar nada, né? Se fosse outro, tinha sentado, tinha feito uma pauta, pergunta isso, não pergunta aquilo. Não, eu deixei você à vontade, porque eu acho o seguinte: fazer comunicação tem que ser de forma espontânea, entendeu? Uma entrevista principalmente, uma entrevista como essa, um podcast como esse. Eu acho que, inclusive, é a base do podcast. É a forma, é a coisa espontânea. Tem que ser de forma espontânea. Se for fazer de forma engessada, aí não dá certo, entendeu? E quando você faz uma coisa combinada, com, com roteiro, com pauta, a coisa não flui muito bem, né? Então deu tudo certo aqui hoje, a gente bateu um papo, conversamos de uma forma natural, estou me sentindo como se eu tivesse. É, na minha casa, batendo papo com meus amigos no meu deck, né? Com você aqui, você também faz com que isso seja dessa forma, porque você sabe conduzir. Então tem que ser assim, né? Se for para fazer combinado, eu, eu já. É. Eu sou um que não, não quero, entendeu? Eu sou um que já rejeito a ideia, né? Tem que ser de forma espontânea. Muito bem. Obrigado, Moisés. Que vem aí a próxima temporada do podcast da amizade é... e, e eu, eu acho que essa temporada do, de 2023 ela vai ser muito boa tem bons nomes tem né bons cara bons nomes tem bons nomes aí não vamos revelar nada agora não porque a gente ainda nem sentou né para é. fazer esse planejamento né mas tem bons nomes tem viu? bons nomes tem pessoas aí da área da política tem pessoas aí que, que eu quero trazer para fazer algumas entrevistas alguns podcasts temáticos, por exemplo, a gente tem o Novembro Azul, a gente tem o Outubro Rosa, a gente tem várias campanhas que a gente pode, através do podcast, fortalecer aqui, né, fazer um trabalho. E aí eu tô com muitas ideias, né, para discutir com você. A gente ainda não discutiu. E o próximo ano é um ano que é fica faltando um ano para as eleições, né? Então tem muita coisa aí para gente tentar descobrir aí quem é que vai ser o os pré-candidatos e é aquela coisa toda aqui na nossa região. Então eu estou bem otimista, vai ser um ano muito bom. Né? Eu obrigado. obrigado, obrigado, irmão. Tamo junto. Tamo junto, <laughs> tamo junto. Agradecer aqui o Elinha, a Naira, obrigado, galera da Rede Produtora. Agradecer aqui a toda a equipe da Amizade FM, todo mundo contribui de alguma forma. Eu acho que o importante é a gente enaltecer isso. É, obrigado a toda a equipe da Amizade FM. Agradecer a, a minha Vitória por ter organizado aqui. Ela que veio e deixou tudo aqui organizado. Sim, pra... a Vitória é fonte dela, é, a Vitória é uma menina maravilhosa que, que entrou na minha vida e ela me ajuda muito, né? ajuda muita gente. E aí eu queria agradecer a ela por estar sempre nos ajudando, estar sempre se colocando à disposição. Faz o que é preciso fazer para nos ajudar sempre. Né? E isso é muito importante. Então, queria mesmo. agradecer a ela, a minha Vicky, e agradecer a todo mundo que acompanhou, nos Isso assistiu. Isso é, um, é quase uma declaração, né? Tu acha, que <laughs> A minha Vicky está é, sempre do meu lado. E agradecer a todo mundo que acompanhou, que assistiu, a minha família, principalmente, estão lá com, botaram um, uma televisão lá, estão assistindo, meu irmão, é, minha mãe. A, a esposa do meu irmão também, a Carline, tá todo mundo lá assistindo. Dona Socorro é uma pessoa que eu, que eu, eu gosto de graça. É, minha mãe é demais, cara. Dona Socorro, eu acho ela assim. É, a gente nem tem tanto contato, mas assim, é, é, uma, é uma coisa assim que a gente se sente bem quando conversa com ela, ela tenta lhe ajudar, ela lhe atende muito bem. Minha mãe é demais, minha mãe não é um ser que não existe nesse mundo aqui, não. E meu pai também viu eu tenho muito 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 orgulho e agradeço muito a Deus por ser filho de quem eu sou pessoas humildes simples e que só me ensinaram coisas boas eu tenho muito orgulho da minha criação meu pai minha mãe meu pai todo dia ele lembra que a gente tem que ter o pé no chão e tem que ter humildade todo dia meu pai me me, me, me lembra desse detalhe aí que é tão importante né a vida da gente é, tem muita gente que, que deixa a vaidade e tomar de conta né e aí meu pai tá sempre ali, meu pai é muito importante para mim nessa situação aí, porque ele tá sempre colocando a gente no pé no chão. se lembrar, pés no chão, que ele ele tem uma frase, meu pai, ele diz assim: "Nosso dinheiro não cura nenhuma gripe", né? Para poder a gente se lembrar que que ninguém tem nada, a gente tem que ter o pezinho no chão, trabalhar, continuar economizando, continuar com o pé no chão, para não estar tá... Se, viso, se deslumbrando, né? Porque o deslumbre é muito perigoso. Uma das, uma das, um dos grandes desafios da humanidade, Adriano, é o autoconhecimento, né? As pessoas elas precisam se conhecer mais. As pessoas precisam entender mais quem elas são, né? E aí você ter pai e mãe que tá, estão que ali, rédea curta, lembrando quem você é, é muito importante. Os meus, os meus pais eles eles fazem muito isso para mim, entendeu? Eles sempre estão me lembrando quem eu sou, que é para gente não cair aí nos deslumbres da vida, que são muitos, viu? E aí, só os pais da gente e Deus para nos proteger, né? Então, obrigado, certo. irmão. Certo. é muito bacana. Um abraço para é. um os meus pais aí, para o meu irmão, para todo mundo. Abraçar aqui o Tabosa Filho. O Tabosa acompanhou o podcast inteiro. Mas não está mais falando em política, não, né? Tá, não. Fábio Camelo também não abandonou. O Fábio que é um bem danado a você, Moisés. É incrível. O Chip né? me abandonou, mas ele volta. <laughs> ele volta. Ele disse que tem até um, um, um aeroporto lá no Juá, que ele vai baixar lá qualquer dia. Né, é, Fábio é. Camelo? Ele fez uma rota aqui. Cad, cadê a roda? O Tabosta tá mandando ele ler uma rota turística que ele fez pra mim aqui. Pra ir conhecer lá a região, né? É, ele mas tá empolgado eu... lá, viu? Ele me liga empolgadíssimo lá com a rádio, lá com a estrutura tão. tão tá fazendo um grande trabalho lá pelo, pelo que ele me passou viu e eu fico feliz demais com o sucesso do Fábio marca que ele aprenda bem muita coisa e volte né para colocar em prática aqui né é Fábio Camelo as portas estão abertas viu sempre sempre, <laughs> sempre sempre. André Luiz diz o seguinte grande Moisés conheço dos eventos estamos na audiência aqui em Caracará isso aqui é um feedback muito bom né é como eu falei pra você, né? A gente faz evento em toda a região, não é só em Rauceba, né? Tapajé, Caracara, Aracatia já fizemos evento em Taperoá, é, é, toda a região a gente já fez evento, né? Aí é muito bom isso, né? Até em Amontada a gente já fez evento, Adriano, vaquejada em Amontada, todo canto a gente faz evento. Eu e o Braga aqui tem final de semana que a gente falta ficar doido, né? E principalmente que quando bom. tem vaquejado, porque vaquejado é uma coisa que demora, né? São três, quatro dias normalmente. E a gente tá lá no meio, cuidando de uma coisa, cuidando de outra. É bom, no final é bom, sabe? No final, é, se é diverte, Sim, ganha é... dinheiro. Quer colar, que tem um fumozinho também, né? Tem, às vezes, lógico, às vezes tem um fumozinho. Bem, às vezes mas não, não acerta. Né? A, a, o saldo o ano todo é positivo, entendeu? Esse ano, por exemplo, foi um ano muito positivo. Muito bom. Fizemos um sábado de aleluia muito bom. Fizemos uma festa em Aracatiaçu com o Júnior Viana. Foi excelente. Financeiramente, e o povo gostou muito, né? Então, o ano todo foi muito bom. Foi muito bom esse ano. Né? E, e finalizando agora com o Fó Real, né? foi muito bom também, aniversário da rádio. E agora, dia 24, Adriano, para finalizar, para me vender aqui meu peixe. Sim. Dia 24 a gente vai ter um evento no CDN Clube. É um bingão, certo? Como teve ano passado? Como teve ano passado. Só que esse ano vai ser melhor ainda. Por quê? Porque vai ter duas bandas. Ano passado só foi o Joãozinho e o Bingo, né? Esse ano vai ser Joãozinho de Irausuba e Zé Ivan, que são as duas. Duas feras. Que o povo mais gosta lá no nosso forró. Então, vamos fazer Joãozinho de Irausuba, e vamos fazer Zé Ivan. E entre uma banda e outra vamos fazer um bingo. E o ingresso, faz... o ingresso com direito à cartela vai ser só R$10. Olha aí. Você paga R$10, tem direito a entrar no evento, tem direito recebe uma cartela para participar do bingo. Isso Bingo 24. de um salário, bingo de um salário, viu? Bingo de um salário mínimo, 1200, 1206, né? R$1200. Então vai ser dia 24, 12, 1212. Isso. R$1.212, exatamente. Vai ser sábado na noite de Natal. Dia 24. Ano né? passado foi muito bom, né? Ano passado a gente vendeu 2 mil cartelas, cara. Foi bom demais. E vamos repetir, né? E todo mundo gostou, entendeu? E esse ano vai ser de sábado. Um de sábado, sábado pra domingo. Um sábado. Do mesmo jeito do ano passado. Só que o ano passado nós fizemos no dia 25. No sábado foi dia 25. E esse ano vai ser o sábado, dia 24, entendeu? Esse ano vai ser, tanto a virada como o Natal, vai ser fim de semana, né? Exatamente. A gente não vai ter nem tem, a folga, né? Tem nem folga. Eu nunca vi radialista com folga, né? Só na Rádio Amizade, é que a Rádio Amizade feriado, fim de semana é igual o Olho Verde no Fábio Camelo. Não serve de nada. <risos> Exatamente. <risos> então vai ser dia 24 vai ser Zé Ivan e Joãozinho de Iralsuba no CDN Clube é. e vai ter o bingo de um bingo. salário mínimo: 10 reais só. R$10,00 você recebe o ingresso e a cartela. Show, a viu? cartela é o ingresso, entendeu? Show. Você apresenta a cartela na portaria. A cartela vai ser carimbada, né? Aí você entra. Perfeito. Agradecer aqui a Emilyra Construções, que é nossa parceira. Obrigado pela parceria. Agradecer o Supermercado Supercenter, Hilson, Nayara. Obrigado por acreditar no nosso projeto. Vamos juntos aí para a próxima temporada. Churrascaria Nossa Senhora Aparecida, do meu querido amigo Igor de Codemos, também que entrou já agora na reta final, mas já vai estar com a gente na próxima temporada. Agradecer meu amigo Romualdo, minha amiga Jéssica, galera da Caminho da Paz, que é a melhor empresa de assistência familiar da nossa região. Obrigado pela parceria. Shopping Banes, valeu pela parceria. Espero estarmos juntos na próxima temporada. E a iPlay Telecom, que é essa empresa que acredita em todos os projetos da Amizade FM. Valeu, meu amigo Gabriel Cerqueira. E a todos. E, e os eventos também. A iPlay está em todos os eventos. A iPlay Telecom é o melhor provedor de internet da região. Obrigado, gente. Obrigado, Moisés. Estamos juntos. E vamos para a próxima temporada, que vai ser em março. Vamos comer pizza agora da Shopping Pans. É, vamos agora saborear uma pizza da Shopping Pans. Valeu, Valeu, gente. Você que nos acompanhou em todas as edições, o nosso muito obrigado. Sem você, nada disso seria possível. Nosso público é o nosso combustível, é o que faz a gente seguir adiante. Valeu, gente. Um abraço e até a próxima temporada.